Ricardo, trazer companheiros, companheiras de outras universidades, da própria UFB e militantes em geral, para refletir sobre a realidade brasileira, tanto do ponto de vista do seu desenvolvimento sócio-histórico, as questões, as suas determinações históricas, mas também da conjuntura. E nesse momento, considerando que na semana passada, junto à DUF, em conjunto com muitas outras entidades do campo da educação, militantes em geral, partidos, mandatos parlamentares, movimento popular, vários centros acadêmicos, conseguimos fazer o lançamento da Frente Paraibana Escola Sem Mordaça, uma importante iniciativa aí que repete aquilo que nacionalmente foi construído como um esforço para reunir todos aqueles que defendem uma educação pública, gratuita, uma educação democrática, plural, né? Lançamos aqui, repetindo esse esforço nacional, e decidimos, através da nossa diretoria, convidar o professor Fernando Pena, professor da Federal Fluminense, no Rio de Janeiro, quem eu convido já de antemão para compor a mesa. Agradecendo em nome do sindicato, mas certamente em nome desse público que aqui se encontra, pela disponibilidade. Fernando está aí com uma agenda muito apertada, que revela o compromisso dele com esse debate, com o debate da educação, de uma educação crítica, uma educação plural, democrática. Quero então agradecer, Fernando, pela diretoria do sindicato. E vamos pretender, Fernando vai ter a liberdade de utilizar o tempo, ele solicitou 50 minutos, considerando que nessa noite nós iremos debater conservadorismo na educação, tanto refletindo sobre a currículo nacional, a base curricular nacional, e também os projetos, na verdade, não há um único, há um conjunto, e eu vou deixar para o especialista, o cara que está pensando, está contribuindo nacionalmente sobre isso, poder discutir, mas também enfrentar aí as iniciativas da escola sem partido. Agradeço mais uma vez a participação de todos, lembrando que isso é o início desse projeto. No dia 31 de agosto, estaremos recebendo o professor Vladimir Safat, professor da USP. O professor Safat irá discutir conosco conservadorismo na sociedade brasileira. Também uma importante oportunidade para nós podermos discutir essa onda conservadora que tem tomado ganho espaço na sociedade brasileira e pensarmos conjuntamente o sindicato, os militantes, o movimento popular, o movimento estudantil, os técnicos administrativos dessa universidade, porque isso atinge frontalmente também as universidades, poder discutir também os mecanismos e as formas de enfrentamento que nós vamos ter que acionar nesse momento. Por isso eu aproveito, inclusive, antes de passar para o professor Fernando, para anunciar que fizemos uma assembleia docente na última terça-feira, uma assembleia que teve um importante debate sobre os ataques aos direitos dos trabalhadores e às universidades. Nesse momento, nós construímos, além da agenda de mobilização que a diretoria já vinha pensando, construímos aí, deliberamos por uma paralisação da docente da UFPB no dia 24/8, uma paralisação. Nós pretendemos transformar essa paralisação num processo de mobilização. Isso significa dizer, já tem aí professores, inclusive da diretoria do sindicato, que pretendem, nos seus centros, realizar debates, discutir com os estudantes, com os técnicos administrativos e com os docentes a situação da universidade, as investidas do governo federal, que passam pelo PLP 257, que passam mais ainda pelo projeto de emenda constitucional 241, que desvincula as receitas da União e pretende congelar por 20 anos os investimentos em educação e saúde,
Então nós queremos discutir isso com a comunidade acadêmica, estudantes, técnicos administrativos, professores, e iremos propor para os três segmentos a realização de uma assembleia universitária. A proposta inicial tirada da nossa assembleia foi de construir isso no dia 6 de setembro. Nós vamos dialogar para pensar qual é a melhor data, mas é importante também sinalizar que o sindicato, assim como outros sindicatos, estão apostando na construção de um 7 de setembro, né, do grito dos excluídos, seja também um espaço de manifestação contra os ataques do Michel Temer, do governo, ainda o governo interino, um governo golpista. Nós queremos enfrentar nas ruas, nas praças, nos locais de trabalho, e fica aí o convite para esse conjunto de atividades que o sindicato irá promover em conjunto com outros movimentos, com o movimento popular, o movimento estudantil, com os técnicos administrativos dessa universidade. Aproveito, então, mais uma vez, agradecer, convidar todos vocês a participar dessa atividade e passo a palavra para o professor Fernando Pena, mais uma vez agradecendo a sua disponibilidade, né, que revela esse compromisso com essa discussão. Obrigado. Boa noite a todos e a todas. Eu que agradeço pelo convite, é um prazer estar aqui debatendo com vocês. Eu, na verdade, só vou fazer uma fala inicial, o mais importante é o debate posterior. Eu fiquei, então, com a tarefa de discutir com vocês o tema o conservadorismo na educação brasileira, base nacional curricular e escola sem partido. Então, eu vou, já anuncio que a minha fala vai enfatizar mais na questão de escola sem partido. E, num segundo momento, eu vou pensar os impactos desse movimento, desse projeto, no processo de elaboração da BNCC. Então, eu já começo com um texto que eu achei bastante provocador. Esse é o site de um periódico português chamado O Público, um jornal português, no qual um historiador chamado Manuel Loff é especialista em história do fascismo no século XX, ele escreveu, então, num jornal português, ó. Aumentar o volume? Ah, fala mais perto, assim fica melhor? Tudo bem? Então pronto. Alô, melhor assim? Tá ok. Então, eu estava falando aqui que eu vou usar para começar a discussão um texto de um historiador especialista em fascismo que escreveu no jornal português, um texto intitulado Escola Sem Partido, e é uma pergunta, Escola Sem Partido? Eu não vou ler o texto inteiro com vocês, obviamente, eu peguei só uma breve citação que vai ajudar a estruturar a minha fala. Ele fala assim, ao acusar o PT de ter infiltrado a escola para fazer a doutrinação ideológica marxista, a direita brasileira procede a uma pobre reprodução do que os antissemitas alemães acusavam os judeus em 1930. O discurso de hoje nem é sequer simplesmente de uma espécie de macartismo 60 anos depois. Então, isso vindo de um especialista em fascismo me assustou bastante. E eu estruturei a minha fala aqui. Eu participei recentemente de um debate com o criador do movimento Escola Sem Partido no canal Futura, o advogado Miguel Najib. E um dos pontos de maior tensão no nosso debate foi que eu insisti que, para entender o que é um programa Escola Sem Partido, um projeto de lei, nós temos que saber o que é um movimento Escola Sem Partido. E, para isso, temos que conhecer sua atuação nas redes sociais e na sua página. E ele insistia a todo custo que a gente deveria falar só do projeto. Mas eu, como sou um pouco desobediente, não vou fazer isso. Então, eu vou estruturar minha fala partindo do discurso que eles compartilham nas redes sociais e na sua página, para chegar no projeto de lei e tentar entender o que estrutura o discurso deles. Então eu começo com o próprio site deles, esse é o site da Escola Sem Partido, não sei se todos já tiveram a oportunidade de conhecer. O lema, o próprio nome, então, já coloca para a gente uma falsa dicotomia entre uma escola com ou sem partido. E eu acho que esse é o primeiro ponto a ser problematizado. Muita gente cai no nome, uma escola sem partido, isso deve ser bom. Só que não é isso que está em questão aqui. Eu vou argumentar com vocês que é um projeto de escolarização que remove da escola o seu caráter educacional, até porque eles dizem que o professor não é educador. Mas vamos chegar lá. Então, problematizar o próprio nome e o lema deles, que é educação sem doutrinação. Então, o primeiro ponto
ponto aqui é pensar o que, que eles estão chamando de doutrinação. Porque no projeto de lei, seja nacional, estadual, os municipais, em nenhum momento eles definem a prática que eles querem proibir, que é a tal da doutrinação ideológica. Mas se nós formos ao site deles, nós encontramos uma definição do que seria essa doutrinação. Então, para começar a entender um pouquinho o discurso deles, eu parto do próprio quem somos, onde eles descrevem quem são eles. E aí eu vou fazer uma análise aqui de quais termos que eles usam para falar dos professores. Escola Sem Partido é uma iniciativa conjunta de estudantes e pais preocupados com o grau de contaminação política e ideológica das escolas brasileiras em todos os níveis, do ensino básico ao superior. Então, o termo contaminação, já tem uma primeira analogia entre os professores e algo que contamina, praticamente uma doença, um vírus. A pretexto de transmitir aos alunos uma visão crítica da realidade, um exército organizado de militantes, travestidos de professores, prevalece da liberdade de cátedra e da cortina de segredo das salas de aula para impingir-lhe sua própria visão de mundo. Então, é uma contaminação, é um exército de militantes travestidos. Eles chegam a citar um juiz da Suprema Corte dos Estados Unidos com a frase: um pouco de luz do sol é o melhor desinfetante, como se a escola tivesse algo a ser desinfetado, e aí a Escola Sem Partido seria essa solução. Mas essas analogias, como a contaminação, algo a ser desinfetado, exército de militantes, se tornam ainda mais agressivo quando nós conhecemos o discurso de ódio que eles compartilham nas redes sociais. Então, essa aqui é uma imagem. Eu vou mostrar aqui, na maioria das vezes, imagens e posts na página da Escola Sem Partido no Facebook, o perfil público do criador do movimento, Miguel Najib, e do site Escola Sem Partido. Então, é uma imagem de um vampiro, com cartaz aqui que eles chamam de deveres do professor, a gente vai chegar lá. A fixação desse cartaz em sala de aula, como prevê o PL Escola Sem Partido, terá o efeito de uma estaca de madeira cravada no coração da estratégia gramsciana que vampiriza os estudantes brasileiros há mais de 30 anos. Então agora os professores são vampiros e é uma estratégia gramsciana. E é interessante o recorte que eles escolhem. 30 anos não é casual, é justamente o período da redemocratização. Então, para eles, será que a educação ideal era que acontecia durante a ditadura militar? Porque esse recorte não é casual. E eles vão mais longe, eles pegam essa imagem e adaptam ela, colocam o rosto do Gramsci aqui, com uma estaca escrito Escola Sem Partido, e agora Conde Gramsci, o vampiro que vampiriza a educação brasileira, com a ajuda de Paulo Nosferatu Freire, pode estar com seus dias contados. Então eles atacam algumas figuras importantes no campo das ciências humanas, Paulo Freire, Gramsci, Marx, que é outra alvo predileto, até Foucault entra na dança. Mas o alvo predileto dele, sem dúvida nenhuma, é Paulo Freire, e essa escolha também não é casual. Aqui é um cartaz no qual eu falei que eles também me chamaram de vampiro, coloquei só para constar. Mas eles vão mais longe, e aqui já é outra estratégia deles nas redes sociais. É um carrapato, peço perdão, é o mais ofensivo, com a estrela do PT, e eles dizem: conheço o famoso carrapato estrela, carrapatos grandes, o parasita ideológico da educação brasileira. Contaminação, exército de militantes, algo a ser desinfetado, vampiros e parasitas. E aqui o uso do PT não é casual, eles se aproveitam dessa polarização que a gente está vivendo e colocam para eles, todo professor, qualquer pessoa de esquerda, seria um petista ou um petralha, como eles mesmos dizem. Então essa é uma imagem, aqui é outra, também nada discreta. Quem é que lucra com a doutrinação das escolas? Uma estrela do PT, nada oculta, né? E aqui eu ia mostrar esse vídeo, mas eu acho que eu vou poupar vocês disso. Vocês sabem que a comitiva do Revoltados Online foi recebida pelo ministro da Educação, não vou lembrar o dia agora, mas se não me engano foi no final de maio, e um dos membros dessa comitiva era o Alexandre Frota. E eles foram então levar as pautas para a educação nacional. A pauta principal, e a única que eles levaram, foi a defesa da Escola Sem Partido. Então, aquele era um vídeo no qual os Revoltados Online, com o Miguel Najib, o criador do movimento, diziam porque era importante falar da escola, defender a Escola Sem Partido. E aí, nesse vídeo, o Miguel Najib fala com todas as letras: o petismo saiu do poder, mas o petismo continua dominando a máquina do Estado, especialmente as escolas. Então, essa ideia de uma conspiração petista, petralha, que estaria dominando tudo. E eles
para quem viu o debate já deve ter dado essa opinião. Vocês sabem, essa notícia circulou amplamente. O verbete da Wikipédia do Paulo Freire foi alterado de dentro de um computador do governo federal, dizendo que ele era um doutrinador e coisas afins. O Escola Sem Partido compartilhou essa notícia com a seguinte mensagem: usar o sistema público de ensino para fazer doutrinação e propaganda política e ideológica a favor do PT, como recomendava o próprio Freire, não tem problema, mas usar o computador de uma repartição pública para editar a Wikipédia é crime. E eles insistem, inclusive num debate que eu participei no canal Futura, o próprio mediador teve que corrigir o Miguel Najib quando ele insistiu que Paulo Freire usava suas ideias, defendia que a escola tinha que fazer doutrinação a favor do PT. E o mediador teve que corrigi-lo. A obra do Paulo Freire, grande parte, é anterior à fundação do PT. Então essa é uma notícia. Essa aqui é uma outra, e as imagens que eles usam são extremamente ofensivas. Então aqui é o Paulo Freire com suas feições deformadas. E aí está na legenda: Paulo Freire transformando analfabetos inocentes em analfabetos comunistas desde 1963. E qual é a referência teórica que eles usam para fazer essa crítica? Olavo de Carvalho. Parece engraçado, mas não é. Então, eu não vou ler, mas eles dizem, Olavo de Carvalho diz que um dia a gente vai sentir vergonha de ter enaltecido uma figura como Paulo Freire, que era um aproveitador. E é assim que segue. Aqui é uma notícia que eles compartilharam recentemente: é proibido criticar Paulo Freire. E a imagem da notícia é essa, uma imagem super ofensiva que representa Paulo Freire como um burro. E aí o Stalin estaria montado nas costas do Paulo Freire. E qualquer um que conhece a obra do Paulo Freire sabe que esse ataque não tem fundamento nenhum. E mais do que isso, é um ataque gratuito e grosseiro que não dialoga, não argumenta, só tenta desqualificar a figura de um. Do único autor brasileiro que está entre os 100 mais lidos, das universidades norte-americanas, é uma das primeiros autores das teorias críticas do currículo, reconhecido internacionalmente, no próprio país dele ele sofre esse tipo de ataque. Mas então, como isso atinge os professores? Eles compartilham uma série de imagens, que eu analisei até no texto. Os professores e os alunos seguem sempre um padrão. Então, os alunos são crianças inocentes, indefesas, sempre com um olhar hipnotizado, e os professores sempre de vermelho, com uma estrela do PT, normalmente com óculos, o que desumaniza a figura do professor. E aí, nesse caso aqui, então, a professora estaria cortando os sonhos e pensamentos dos alunos para que todos pensassem a mesma coisa, né? O símbolo da foice do martelo. Essa outra aqui é bastante ofensiva. E aí entra num dos pontos de ataque da Escola Sem Partido. Não é qualquer escola, é a escola pública. E ela segura um jovem inocente, de novo, olhos arregalados, a cabeça aberta, e a professora vomita lixo dentro da cabeça desse aluno. E aí ela fala: religião é para pessoas estúpidas, tudo que você precisa é de sexo, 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 sexo. Escola Sem Partido ganha muita força quando eles aderem à tentativa de excluir a discussão de gênero pelo Brasil afora. Algo que ganhou força na definição do nosso Plano Nacional de Educação e que tem ganhado o Brasil agora com a definição dos planos estaduais e municipais. A tentativa de excluir o termo gênero, usando aí o fantoche, o espantalho, como vocês preferirem, da ideologia de gênero, que seria uma ideologia antifamília, uma tentativa de transformar as crianças em lésbicas e gays. E a gente sabe perfeitamente que a discussão de gênero não é nada disso. Outra imagem que também bate aí na tecla da questão de gênero é o professor com a estrela do PT, de vermelho. Aí ele está com uma bolsa com cartilhas com as cores do arco-íris, uma referência óbvia ao movimento LGBT, e ele coloca essa cartilha goela abaixo dos alunos. Agora, o que me assusta é que, por que eu fui procurar essas imagens? Por que eu dou tanta importância para essa análise inicial do discurso de ódio dele nas redes sociais? Porque eu criei uma página, quando eu comecei a discutir isso em meados do ano passado, eu fiquei muito surpreso como poucos colegas do Rio de Janeiro, e mesmo do Congresso Nacional, estavam problematizando essa temática. Então eu criei um Facebook que eu não tinha e criei uma página chamada Professores contra Escola Sem Partido. E algo que me surpreendeu muito assim que eu criei essa página foram os comentários que eu recebi na página. Então, vou pular isso aqui. Esse aqui foi um dos primeiros deles.
Professor tem que ensinar português e matemática. Se passar das matérias relevantes, deve ser espancado ou processado. Percebem como esse discurso está ganhando força e está gerando um verdadeiro ódio aos professores. Esse aqui é alguém com uma foto do Bolsonaro, só para vocês terem ideia, esses não são nem os mais violentos. Ex-satanistas de merda, querem doutrinar as crianças falando que dar o fumando maconha é legal, ratos escravos do stalinismo, eu cuspo na cara do Lula e de Marighella. Che Guevara era estuprador, bando de maconheiros, não esqueçam que quando o comunismo for totalitário, vocês podem ficar bem mais descartáveis do que são agora. Celso Daniel que eu diga, lixos. E uma imagem que continua me chocando muito e que está sendo compartilhada amplamente nas páginas da Escola Sem Partido é essa aqui. Então um homem mira uma arma de fogo para quem está olhando a imagem e diz, né, ensine ideologia de gênero para minha filha que você não vai para a cadeia, eu vou para a cadeia. Então uma ameaça explícita aos professores. E eu acho importante conhecer esse discurso deles, porque eles insistem, e inclusive o criador do movimento falou isso na minha cara, que esse é um movimento apartidário. Pelo amor, né? não tem como, então não tem absolutamente nada de apartidário. Agora eu vou parar então, de falar um pouco sobre o discurso de ódio, vou tentar entender com vocês qual é a concepção de escolarização que está por trás do movimento Escola Sem Partido e dos projetos de lei. Indo para o site deles, eles oferecem no seu site uma biblioteca politicamente incorreta. Nessa biblioteca são indicados apenas 4 livros. 2 deles são a história politicamente incorreta do Brasil e da América Latina. Mas o primeiro deles, eu acho que é o mais significativo das ideias do movimento, que é o livro Professor Não é Educador, de um indivíduo chamado Armindo Moreira. Qual é a tese desse livro? Uma dissociação entre o ato de educar e o ato de instruir. O ato de educar seria a responsabilidade da família e da religião. E o professor, então, deveria se limitar a instruir, a transmitir conhecimento neutro, sem falar de valores e sem falar da realidade do aluno. Aqui para vocês, então, eu falei, no projeto de lei eles não definem o que seria tal da doutrinação ideológica, mas no site deles, se você for aqui, tem um quadrinho flagrando o doutrinador. O que está nesse quadro? É uma tentativa de indicar para os alunos ao que eles deveriam ficar atentos para reconhecer o professor doutrinador. Quais são os critérios? Eu nem vou ler o texto inicial, coloco o professor como alguém que está incitando ódio, os alunos são suas vítimas, etc. Mas essa aqui, então, é a lista que eles colocam para nós. Você pode estar sendo vítima de doutrinação ideológica quando seu professor se desvia frequentemente da matéria, objeto da disciplina, para assuntos relacionados ao noticiário político ou internacional. Então esse é o primeiro critério para identificar o professor ou doutrinador. É de falar de notícias, falar sobre o que está acontecendo no mundo, sobre a comunidade na qual as escolas estão inseridas. Então, fazer esse diálogo entre a realidade do aluno e as matérias, mais do que algo comum, é algo salutar para tornar o ensino dessas disciplinas significativo para os alunos. Esse é o primeiro critério. Então, se isso aqui é doutrinação para eles, a gente tem que tomar muito cuidado com o que está circulando aí e quando a gente aceita esse termo sem criticar. Adota ou indica livros, publicações e autores identificados com determinada corrente ideológica. Eu sempre peço para que alguém me indique, então, um livro que não é identificado com uma corrente ideológica. Eles operam com essa oposição entre neutralidade e ideologia, que é caduca das ciências humanas há décadas, se não centenas de anos. Impõe a leitura de textos, então, professores velhos, manipulando. Eu não vou ler a lista inteira, quem tiver interesse, estômago, depois pode acessar no site. Essa é a definição deles de doutrinação ideológica. Mas o que está por trás dessa definição? É uma concepção do que seria a figura do professor e a figura do aluno e a relação entre eles. Então, como eles veem a relação entre o professor e o aluno? Eu vou mostrar esse vídeo, já pulei um, acho que dá para mostrar esse. Deixa eu ver se o áudio está saindo. Tem de conveniência. Tá. Esse, então, é quando eu falo que eles defendem que a escola não deve discutir valores. Esse é parte de um debate que aconteceu na Globo News sobre a questão de gênero e os participantes eram Miguel Najib, o criador de Escola Sem Partido, e uma pedagoga chamada Silvia Moraes, se eu não me engano. Então eu vou mostrar para vocês uma parte desse debate, no qual ele fala sobre a questão dos valores. Em termos de legalidade,
O Estado brasileiro, como ela tem... A legalidade está bem pressionada pela mudança dos costumes. Sim, então, então essa lei. É necessário mudar a lei, então. E essa lei, segundo, de acordo com a orientação do Supremo Tribunal Federal, está acima da lei ordinária. Ela só está abaixo da Constituição Federal, a Convenção Americana sobre Direitos Humanos. E ela falou da laicidade do Estado. Um Estado que é laico deve ser neutro em relação a todas as religiões. Correto? O conceito de gênero acontece não é religioso. Acontece que as religiões têm a sua moralidade. A religião cristã, por exemplo, tem os 10 mandamentos, que é um código moral do cristianismo, certo? Se o Estado que é laico puder usar o seu sistema de ensino para promover uma determinada moralidade, ele poderá destruir a religião. Destruir uma religião. Basta que ele promova conceitos de moralidade que se choquem com aquela religião. Ou seja, a laicidade do Estado impõe ao Estado que fique longe das questões de moralidade. Então, isso é fundamental. É, mas a questão de moralidade é muito ampla. A gente chama de moralidade sexual. Porque uma escola tem que ensinar uma criança a não roubar, a não pular, a cumprir o dever. São os valores ligados ao conhecimento. Esses são os valores principais, os fundamentais, que a escola não pode colar, não pode desrespeitar o professor, é preciso tratar com respeito os colegas. Estes são os valores indispensáveis à transmissão do conhecimento, ao cumprimento da missão essencial da escola, que é formar o indivíduo e formar aquele profissional que mais tarde vai exercer. Então, a princípio, ele afirma que o professor não deve discutir valores e, ao fim, ele reconhece, então, só os valores necessários à transmissão do conhecimento. Agora, ele não sabe disso ainda, mas eu sei. Ele, durante algum tempo, ele escreveu para o Instituto Milênio. Ele foi articulista do Instituto Milênio. Durante esse período, ele escreveu um texto, em 2009, está vinculado aqui à imagem dele, quando ele ainda estava no site, por uma escola que promove os valores do Milênio. E qual, então, indo no texto, quais são esses valores, então, que devem ser os valores neutros? Propriedade privada, responsabilidade individual, meritocracia. Então, acho que aqui a ideia da neutralidade já fica bastante questionada. Então, quer dizer, meritocracia é um valor neutro? Óbvio que não. Mas como eles veem, então, voltando à questão entre a relação entre professores e alunos? Eles entendem a relação, isso está no site... eles entendem a relação entre aluno e professor como um caso de síndrome de Estocolmo. Síndrome de Estocolmo, para quem não lembra, é aquela síndrome no qual alguém que foi capturado ou sequestrado se apega emocionalmente ao seu captor. Então, o professor seria o sequestrador intelectual e o aluno, quando é confrontado, quando esse professor é denunciado, o aluno então defenderia o professor por estar sofrendo de síndrome de Estocolmo. Essa é a concepção dele sobre a relação entre aluno e professor. E eu falei ontem no Cefet de BH, e os alunos deram boas gargalhadas agora com a concepção deles de movimento estudantil. Então é um touro mecânico vazio, e eles falam o seguinte: o movimento estudantil é aliado histórico dos promotores da doutrinação política e ideológica das escolas. Sua rebeldia juvenil está a serviço dos partidos de esquerda, que dos bastidores o controlam há décadas, como o operador do brinquedinho ao lado. Então, a imagem, a concepção de professor e aluno e a relação entre eles que está aqui é o aluno como uma folha em branco, sem iniciativa, as imagens já mostram isso. São crianças que não têm capacidade, jovens, inocentes, e os professores são militantes travestidos de professores, vampirizam seus alunos e por aí vai. Então, eu parto dessa... Primeiro, discurso deles de ódio nas redes sociais, falamos um pouco sobre a concepção deles de escolarização e agora vamos finalmente para os projetos. Como eu fiquei com a tarefa de falar sobre BNCC, Escola Sem Partido, eu não vou poder falar sobre todos, mas só para vocês terem uma ideia, cada um desses aí tramita na Câmara dos Deputados, os azuis e o vermelho no Senado Federal. Não são todos Escola Sem Partido, mas estão apensados, ou seja, tramitam em conjunto com Escola Sem Partido. Eu vou focar nessa apresentação aqui, nas dois do Escola Sem Partido. Então, o PL 867-2015 é o que tramita na Câmara dos Deputados e o PL 193-2016 é o que tramita no Senado Federal, foi apresentado no mês passado, se eu não me engano. Eu vou usar como referência aqui para a nossa análise o PL 867-2015. Então, ele foi proposto pelo deputado federal Isauci Lopes, do PSDB do Distrito Federal,
e ele quer incluir entre as diretrizes e base da Educação Nacional, a nossa RDB, o Programa Escola Sem Partido. Como surge o Programa Escola Sem Partido? O Movimento Escola Sem Partido é criado pelo advogado Miguel Najib em 2004. O Programa Escola Sem Partido é iniciativa de um deputado estadual do Rio de Janeiro chamado Flávio Bolsonaro, que entrou em contato com o advogado Miguel Najib e pediu para que ele redigisse um projeto de lei, inclusive sugerindo o nome Programa Escola Sem Partido. Então, o primeiro a apresentar esse projeto, tal do Programa Escola Sem Partido, foi o deputado Flávio Bolsonaro, no Rio de Janeiro, em maio de 2014. O segundo, poucas semanas depois, foi um vereador municipal do Rio de Janeiro, chamado Carlos Bolsonaro, que apresentou no município do Rio. Só que depois disso, o criador do movimento, Miguel Najib, pega o projeto e disponibiliza no site. E atualmente, então, nós temos esses dois tramitando nacionalmente. Ele já foi apresentado em 10 estados e no Distrito Federal, tendo sido arquivado em 3 deles e aprovado em 1. Então, em Alagoas, é lei, lá com o nome de Escola Livre. Então, já temos um estado vivendo com essa lei que a gente vai analisar agora. Além de municípios que são muito mais difíceis de fazer uma lista concreta de onde isso já foi apresentado. Então vamos ao projeto. O coração do projeto é o artigo 2º, que quer a educação nacional atenderá aos seguintes princípios. Então eles querem definir quais princípios devem orientar a educação nacional. O que eles esquecem de mencionar é que esses princípios que devem orientar a educação nacional já são determinados na nossa Constituição Federal e reafirmados na nossa LDB. Então, o que eu vou fazer com vocês agora é uma comparação de quais são os princípios propostos pela Escola Sem Partido e quais são os que aparecem na nossa Constituição Federal. E vocês vão perceber claramente qual é o critério de exclusão ou amputação dos princípios constitucionais. Então, eles colocam ali neutralidade política, ideológica e religiosa do Estado. Já falamos, então, um pouquinho sobre essa questão da neutralidade e ideologia, não vou entrar nisso novamente. O pluralismo de ideias no ambiente acadêmico. Como isso aparece na nossa Constituição Federal, na sua seção da educação, no artigo 206, inciso 3, pluralismo de ideias e de concepções pedagógicas e a coexistência de instituições públicas e privadas de ensino. Então, percebam que eles amputaram intencionalmente um princípio constitucional. O pluralismo de ideias, ele é indissociável do pluralismo de concepções pedagógicas. Mas eles cortam o pluralismo de concepções pedagógicas. E seguindo nessa análise comparativa, vocês vão perceber claramente qual é o critério de exclusão. Então, seguindo, voltando para o projeto, a liberdade de aprender como projeção específica no campo da educação da liberdade de consciência, como aparece na nossa Constituição. Liberdade de aprender, ensinar, pesquisar e divulgar o pensamento, a arte e o saber. Então, eles mantiveram a liberdade de aprender, mas excluíram a liberdade de ensinar. E aqui fica óbvio para a gente qual é o critério de amputação dos dispositivos constitucionais. É remover todos os elementos que são atribuições do professor. Então você exclui o pluralismo de concepções pedagógicas, exclui a sua liberdade de ensinar e, por fim, afirma na justificação do projeto que não existe liberdade de expressão no exercício de atividade docente, sob pena de ser anulada a liberdade de consciência e crença do estudante que forma a sala de aula uma audiência cativa. Então, eles afirmam com todas as letras que o professor não tem liberdade de expressão no exercício da sua... não tem direito a... Não existe liberdade de expressão em sala de aula. Então, o que eu estou tentando mostrar para vocês é que é um primeiro elemento de inconstitucionalidade. Você não pode amputar dispositivos constitucionais. Ele me respondeu quando eu perguntei isso para ele, ele disse que ele estava só enfatizando, sei. Um outro elemento que eles insistem muito é que é o 7, direito dos pais a que seus filhos recebam educação moral que seja de acordo com suas próprias convicções. Aqui eles retiram isso da Convenção Americana sobre Direitos Humanos, mudando um pouquinho o texto. A Convenção sobre Direitos Humanos, a Convenção Americana, determina que os pais e tutores têm direito a que seus filhos recebam educação moral e religiosa de acordo com suas crenças. E é isso que está dito. Qual é a interpretação da maioria dos juristas sobre esse dispositivo da Convenção Americana sobre Direitos Humanos? A Convenção Americana sobre Direitos Humanos, ela visa proteger o espaço privado da família da intervenção estatal. Então, eu concordo que as famílias têm direito de educar
no espaço privado os seus filhos de acordo com os seus valores. Mas o que não pode, a gente não pode aceitar, é que esses valores determinem o que acontece nas escolas públicas. Até porque isso gera impossibilidades concretas. Então, são vedadas em sala de aula a prática da doutrinação político-ideológica, sem definir o que é isso, né? Nós vimos a definição no site, bem como a veiculação de conteúdos e a realização de atividades que possam estar em conflito com as convicções religiosas ou morais dos pais ou responsáveis pelos estudantes. Aqui é uma impossibilidade. Isso não tem como ser aplicado em sala de aula. Como um professor vai evitar atividades que possam estar em conflito com as crenças de 40 famílias diferentes dentro de salas de aula com turmas super heterogêneas? É impossível. Inclusive, o criador do projeto já admitiu a inconstitucionalidade desse artigo. Só que ele não para por aí, ele se propõe, então, no seu artigo 7º, a criar um canal de denúncia anônima. Os alunos vão ter um canal direto com a Secretaria de Educação e vão poder denunciar anonimamente os professores, que então vão ser encaminhados para o Ministério Público para serem devidamente processados. E para quem acha que isso vai parar na educação básica, o disposto nessa lei aplica-se no que couber aos livros didáticos e paradidáticos. Então, o PNLD, o Programa Nacional do Livro Didático, se esse projeto se tornar lei, vai ter que avaliar os livros segundo esse critério. As avaliações para o ingresso no ensino superior, e aqui um dado que eu vou ter que mostrar para vocês, que se eu só falar vocês não vão acreditar. O Escola Sem Partido se transformou numa associação no final do ano passado para que eles pudessem agir legalmente. Qual foi a primeira ação legal da Associação Escola Sem Partido? Vou ler com vocês para vocês acreditarem. Leia aqui a representação que será enviada pela Associação Escola Sem Partido às unidades da Procuradoria da República nos 27 estados da Federação, demonstrando a inconstitucionalidade da exigência do respeito aos direitos humanos na prova de redação do Enem de 2015. Então, o tema, para quem não lembra, do último Enem, foi a violência doméstica contra as mulheres, no tema de redação, mais ou menos isso. Então, eles argumentam que é um tema que não é um bom tema porque ele não abre espaço para o contraditório. Você só poderia criticar a violência doméstica. E, mais do que isso, o argumento central deles é que essa exigência da defesa dos direitos humanos não passa de uma obrigatoriedade de uma linguagem do politicamente correto. E que, então, por isso, seria inconstitucional obrigar os alunos a se adaptarem aos direitos humanos. Quem quiser ler a representação, é só ir ao site. Vai atingir também as provas para o ingresso na carreira docente e o ensino superior. E o pior de tudo é que o criador e o movimento insistem que o projeto não cria absolutamente nada de novo. Só garante dispositivos condicionais. E a única coisa de nova, então, seria a fixação em todas as salas de aula do Brasil desse cartaz com os deveres do professor. Que, na verdade, é o professor não, o professor não, o professor não, o professor não. Então, eu sugeri para o criador, na frente dele, que ele mudasse o nome para Proibições do Professor, que captura muito melhor o que está aqui, e eu falei com ele que essas proibições elas estão formuladas de maneira tendenciosa, misturando práticas realmente condenáveis com práticas que não só são corriqueiras em sala de aula, como são salutares. Então, por exemplo, aqui no seu da terceira proibição, o professor não fará propaganda político-partidária, até aí eu concordo, eu acho que o professor não deve fazer propaganda partidária em sala de aula, o que não é, e não é a mesma coisa que discutir política, discutir ação coletiva no espaço público, nem incitar seus alunos a participar de manifestações, atos públicos e passeatas. Perceba a maneira como está formulado, incitar, mas eu pergunto, estimular os alunos a participar de manifestações democráticas no espaço público não é algo central à nossa concepção de educação? Tem que mudar o ECA. Também tem. Não. Inconstitucionalidade, você pode escolher a sua, né? Então, esse é um projeto. Eu não vou. Eu teria mais coisa para falar sobre ele, se tiver a oportunidade a gente volta no debate. Eu queria falar um pouquinho, então, e aí você me avisa quando o tempo estiver acabando, sobre a Base Nacional Comum. Um primeiro elemento, então. Esse aqui é o calendário que todo mundo conhece da base. A base, para quem não conhece, é um documento que se propõe a definir 60% de um currículo que seria o currículo comum nacional e você abriria espaço para 40% de uma apropriação regional. O cronograma que todo mundo conhece, que eu já aviso que é um cronograma incompleto, foi a nomeação dos especialistas em julho de 2015
o lançamento do portal no mesmo mês. Em 16 de setembro de 2015, você tem a versão preliminar saindo, sem o documento de história. O documento de história foi segurado por algumas semanas, eu vou falar um pouco do motivo. A princípio, seriam só 3 meses de consulta pública e você depois teve uma extensão desse prazo para março de 2016, e aí foram 6 meses de consulta pública e geraram 12 milhões de acessos no site. Mas eu falo desse cronograma para já alertar vocês que ele é um cronograma intencionalmente incompleto. Por quê? Esse é um documento que pouca gente conhece, é um documento de 2014, chamado Por uma Política Curricular para a Educação Básica, Contribuição ao Debate da Base Nacional Comum a partir do Direito à Aprendizagem e ao Desenvolvimento. Esse currículo, esse documento, então, de 2014, julho de 2014, ele foi esquecido. Ele não é mencionado no, na cronologia do site da base. Por que ele foi esquecido? Porque ele conta uma elaboração da base que começou muito antes do ano passado. Ele conta sobre especialistas que foram nomeados em 2011, uma equipe tão extensa quanto a que trabalhou a partir de 2015. Eles trabalharam entre o ano de 2011 e 2013, com 20 reuniões, se eu não me engano, e foram esses encontros que levaram à elaboração desse primeiro documento. Essa equipe estava nomeada no início de 2015, mas em 2015 nós tivemos uma mudança no MEC, e aí essa equipe saiu, ou foi saída, né? Então, em 2015, nós temos o primeiro ministro da Educação de 2015, foi o Cid Gomes, e ele nomeou como seu secretário de Educação Básica um indivíduo chamado Manuel Palácio. Eu vou acelerar um pouquinho, mas como eu descobri quem era o Manuel Palácio? No Rio de Janeiro, a gente tem uma prova chamada SAERJ, que agora está sendo repensada por conta das ocupações dos secundaristas, mas era uma prova externa de escola, produzida pela secretaria, e ela era bimestral e acontecia em todos os anos, e não só para português e matemática, mas para as outras disciplinas também. Quando eu fui pesquisar um pouco sobre essa prova, eu cheguei ao CAED, que é um centro da Universidade Federal de Juiz de Fora. Depois eu fui chamado para falar em Goiás, e aí a prova de lá é o SAEB. E aí quando eu fui olhar no site, é o mesmo CAED. O que é o tal do CAED, então? O CAED é o Centro de Políticas Públicas e Avaliação Educacional, que é um centro na Universidade Federal de Juiz de Fora. Quem coordenou esse centro e ajudou a implementar todas as avaliações foi esse indivíduo aqui, Manuel Palácio. E ele, aqui nessa matéria, ele está entrevistando o Risolia, que foi secretário de Educação durante vários anos do Rio de Janeiro, para que ele comentasse sobre como o Brasil virou a página com relação à avaliação em larga escala, com o exemplo do Rio de Janeiro. Então é ele que vai para a Secretaria de Educação Básica. Para interpretar e falar um pouco sobre a BNCC, muitos autores têm usado o termo reformadores empresariais da educação. E aqui eu tenho que fazer uma diferenciação. Enquanto escola sem partido é pensado, é chamado pela maioria dos analistas como um movimento conservador, esse grupo já está mais dentro de uma concepção liberal. O que seria então esses reformadores empresariais da educação? Eu trouxe um texto que saiu no Estadão, e agora acho que alguns vão conhecer o nome do autor, Cláudio de Moura Castro, fez um texto polêmico recentemente, e ele escreveu então esse texto Escola e Empresa, e nesse texto é quase uma síntese do que seria essa concepção empresarial na educação. Vou ler com vocês. Com o dedo em riste, nos dizem: escola não é empresa, educação não é produto, avaliação é neoliberal, e por aí afora. Passemos ao largo desses soluços semânticos. Embora tocar o piano seja um ato individual, carregar o dito requer a cooperação de mais de um forçudo. Contudo, são justamente as atividades do segundo tipo que mais crescem. Convivemos com empresas, igrejas, escolas, associações voluntárias e inúmeras outras formas de trabalho coletivo, com estruturas tortuosas, exigindo de quem as coordena cada vez mais competência para que cumpram o seu papel. Curiosamente, por diferente que pareça, tem algumas necessidades comuns. Em primeiro lugar, precisam de clareza quanto aos resultados esperados. Sem isso, boa coisa não vai sair. Se um empurra o piano de escada acima e outro de escada abaixo, é encrenca na certa. Portanto, definir objetivos claros é importante tanto para fábricas quanto para a escola. Qualquer organização sempre busca conseguir mais ou melhores resultados com o mesmo esforço, sejam quais forem os objetivos perseguidos, mais pneus produzidos, judiciário com decisões mais justas e rápidas, escola com melhor qualidade. Então, vocês devem ter percebido que ele coloca na mesma esteira de produção aí alunos e pneus. A ideia é essa. Produtividade e eficiência têm que ver com a relação entre esforço e resultado. Portanto,
Esse nexo será sempre o foco de grandes atenções. O que tem isso de neoliberal? Nada, né? Então, para sobreviver, as empresas foram as primeiras a buscar boas regras e técnicas para que pudessem ser mais eficientes. Nos últimos anos, explicitam-se os critérios da boa gestão. Definir objetivos claros, o pênalti sobre o déficit. Quantificar as metas sem medir, não sabemos onde estamos. Compartilhar as metas com os colaboradores, criar instrumentos para acompanhar o funcionamento passo a passo e criar mecanismos para premiar, punir e corrigir os desvios. Então, esses reformadores empresariais de educação acreditam que a melhor solução para o problema da educação é o modelo empresarial. E aí as estratégias do campo educacional são o fortalecimento da gestão, uma concepção empresarial de gestão, avaliações externas de larga escala e censitárias, responsabilização, meritocracia e, com isso, a criação de um verdadeiro mercado educacional. O que isso tem a ver com a BNCC? Um grupo que tem influenciado diretamente na elaboração da BNCC é o Movimento Todos pela Educação, que é, para quem não conhece, é um grupo composto por essa equipe aqui, né? Quem está conosco? De Pascoal, Itaú, Bradesco, Telefônica, Gerdau, Instituto Unibanco, Instituto Natura, Fundação Lema, Globo, Moderna, Instituto Ayrton Senna, Fundação Vitor Civita, Banco Internacional de Desenvolvimento, Saraiva, e por aí vai, a lista é extensa. Então, esse grupo tem pressionado por uma determinada concepção de base. E aqui nós temos, eles assumem uma nova configuração, um movimento pela base, que são basicamente o mesmo grupo. E esse movimento pela base tem influenciado diretamente todo o processo de elaboração da BNCC. Inclusive, durante o período das grandes polêmicas em torno da BNCC, quem ia falar no jornal, nos jornais da grande mídia, não era o Palácios ou o ministro da Educação. Quem ia era a presidente de Todos pela Educação, Priscila, não vou lembrar o nome dela agora. Mas então esse grupo ele tem influenciado diretamente. O Manuel Palácio de alguém que, na minha concepção, tem defendido essa concepção de avaliação de larga escala, uma concepção empresarial da educação. Cid Gomes sai, vocês sabem, porque ele se desentendeu com o nosso congresso. Entra o Janine Ribeiro, e aí você pensa, mudou o Manuel Palácio. Não, o Manuel Palácio continuou. Então, é alguém que tem uma força aqui, né? Tem uma... Então, mas falando sobre Janine, e aí começa a juntar um pouco a história da BNCC com a Escola Sem Partido, ele, depois que ele deixou de ser ministro, ele explicou nas redes sociais por que ele segurou o documento de história. Qual foi a justificativa dele? É um texto grande, eu não vou ler todo. No final ele fala o seguinte: desculpe-me por tratar de assunto que já não me compete, mas eu me dirigi por tudo que sei, o ministro Mercadante e o secretário Palácio evitarão qualquer viés ideológico nesse tema e em outro. Finalmente, na transmissão do cargo de ontem, deixei claro que pretendia, com a base história, que essa desse um ensinamento crítico, mas sem descambar para a ideologia. Então, esse é um comentário que eu acho muito problemático. Por que a versão inicial do documento de história era ideológica em comparação ao currículo que a gente tem hoje? Esse seria neutro? Então, uma história eurocêntrica seria neutra? E uma história que enfatiza história americana, história africana, seria ideológica? Esse tipo de comentário foi reforçado até por historiadores reconhecidos, como Ronaldo Vanfus, que escreveu um texto chamado Nova Face do Autoritarismo, no qual ele disse que o documento de história era lulopetista. E esse tipo de crítica, vindo de pessoas minimamente respeitáveis, gerou comentários como esse do Escola Sem Partido. A julgar pelo que andam dizendo por aí, o MEC comissionou uma equipe do Estado Islâmico para cuidar do currículo de história, da Base Nacional Comum. E o que a gente está vendo é, além desse grupo mais liberal, empresarial, depois, especialmente do golpe, você tem um grupo conservador que também começa a querer influenciar na elaboração da Base Nacional Comum. Então, sai o Janine, entra o Mercadante, Manuel Palácio continua, e eu até apostava com meus alunos em sala de aula que eu achava que iria continuar mesmo depois do golpe. Mas, então nós temos aí a ruptura. Entra o Mendonça Filho, que vocês todos já sabem, que recebeu Alexandre Frota, deu declarações como essa, né? Então ele recebeu aí resultados online com Alexandre Frota. Ele disse, aí é o vídeo dele gravando na frente, e ele parece ter sido influenciado por isso, porque ele falou que o ministro da Educação, Mendonça Filho, paralisou as negociações para a implementação da BNCC. A ideia, segundo ele, é desideologizar o debate. Então, isso vindo do ministro interino da Educação é bastante preocupante. Já estou terminando. Entrou, então,
pela BNCC, o Rosseli, eu fui procurar o currículo dele e, para minha surpresa, ele está fazendo mestrado em Juiz de Fora, no mesmo grupo do Manuel Palacios, e não indica quem é o orientador dele. Então, fica aí a pergunta, né? Mas então, só para concluir e tentar entender agora, como além desse grupo mais liberal, nós temos os conservadores influenciando diretamente na elaboração da BNCC, e aqui eu concluo, no dia 31 de maio de 2016, foi chamado um seminário sobre a Base Nacional Comum Curricular na Câmara dos Deputados. Quem convocou esse evento, das pessoas que fizeram o requerimento dos deputados, foi um deputado chamado Rogério Marinho, que eu não sei se vocês conhecem, ele é do PSDB do Distrito Federal. Não, ele é do PSDB do Rio Grande do Norte. Ele fez, além de um daqueles projetos que eu não consegui falar com vocês, ele criou o projeto de lei 1411, que tipifica o crime de assédio ideológico. Muda o nosso Código Penal para criar o crime de assédio ideológico, teria como vítimas os alunos e levaria professores para até um ano e meio de cadeia e multa. Então, ele fez o requerimento para esse seminário e eu vou mostrar para vocês só a mesa sobre ciências humanas da BNCC. Então, quem compôs a mesa sobre ciências humanas da BNCC? Você imagina automaticamente que eles deveriam ter chamado os maiores nomes da educação nacional das ciências humanas. Quem foi chamado para a mesa? José Orley, Orley José da Silva, que é um professor que tem um blog chamado De Olho no Livro Didático, que está linkado na página inicial da Escola Sem Partido. Eu vou dar dois exemplos de textos desse blog. Então, o primeiro deles, Candomblé e Umbanda em Livro Didático de 2016 do MEC para Ensino Fundamental. Alunos de escolas públicas e privadas, inclusive confessionais, que estudarem com os livros didáticos de 2016 do MEC para crianças de 6 a 10 anos serão doutrinados sistematicamente no Candomblé e na Umbanda. Eu pergunto se alguém acredita nisso. E qual é o argumento que ele usa? Imagens como essas. Então, você tendo um livro didático, Xangô, Deus do Trovão e da Justiça, símbolo desse orixá, o machado dos dois anos, chamado Axé. Esse machado representa a justiça. Para eles, isso aqui é doutrinação religiosa de Candomblé e Umbanda. Aí vem a pergunta, Zeus, Apolo, Afrodite, são todos deuses neutros. Mas se estiver vinculado a uma religiosidade afro-brasileira, aí é ideológico, é doutrinação religiosa. Um outro texto recente, MEC não desiste, livros de 2016 para crianças de 6 a 10 anos, vem com ideologia de gênero. Qual é o exemplo que eles dão, então, do livro didático de ideologia de gênero? São imagens com várias configurações de famílias, com duas mães, uma família com diferentes composições. Vejam os desenhos que três crianças fizeram para representar suas famílias. Com base nos desenhos, podemos afirmar que o gabarito era: as famílias são diferentes umas das outras. Isso, para eles, é ideologia de gênero. Simplesmente afirmar que existem diferentes configurações familiares. Além dele, Braulio Porto de Matos, que é o vice-presidente da Associação Escola Sem Partido. Eu vou pular, eu ia trazer uma frase dele aqui, eu vou só mostrar para vocês. Ele falou numa audiência pública, não é a primeira vez que ele fala no Congresso Nacional, com o tema da audiência da doutrinação política ideológica nas escolas. Ele levou a definição de ideologia, que ele demorou 30 anos para escrever essa definição de duas linhas. Um discurso ficcional e simplista que se apresenta como verdade a ser assegurada em última instância pelo controle total do poder governamental. E para que ele usa essa definição? Para dizer que o paulo-freirianismo seria ideológico. E aí ele fala, não vou entrar em algumas questões, só para vocês terem ideia do que foi dito numa audiência pública na Câmara dos Deputados. Ele não vai entrar na questão se Paulo Freire era ele próprio paulo-freiriano. Ele era, mas isso nos levaria a discutir uma questão análoga entre a relação entre Marx e o marxismo, que recusou a paternidade do marxismo e do filho dele com a empregada doméstica dele. Ele falou isso numa audiência pública. É gravíssimo. Então, e aí diz que Paulo Freire e os paulo-freirianos seriam idiotas úteis da causa comunista e fala que esse cartaz, chega de doutrinação marxista baixa do Paulo Freire, é o diagnóstico mais preciso da situação política que vive o Brasil hoje. Então, essa pessoa foi chamada para falar sobre a BNCC, um padre, que eu sinceramente não sei quem é, e aí para fechar, e como junta essa discussão, o deputado Rogério Marinho coordenou a mesa e ele, nesse seminário, anunciou o seguinte projeto. O PL 4.486. O que é esse projeto? Ele altera o Plano Nacional de Educação, visando que a Base Nacional Comum Curricular, BNCC,
lei for aprovada, quem fará a última versão da base será o nosso Congresso Nacional, aquele mesmo que vocês viram votando naquele domingo. E um outro caminho, que é o caminho previsto para a base, também está ameaçado, porque pela primeira vez na história do Conselho Nacional, um presidente revogou a nomeação de conselheiros e fez substituições bastante questionáveis. Então aqui fica como a base agora ela está sendo disputada por esses grupos, mas e com aí ameaças bastante diretas ao processo final de elaboração da base. Bom, a apresentação era essa e voltamos aí para o debate, as perguntas, as colocações, obrigado. Bastante informações, uma avaliação sobre o momento que nós estamos vivendo, do ponto de vista das investidas, tanto conservadoras como investidas liberais, né, que pretendem aí, de acordo com aquilo que a Frente Nacional e também a Frente Paraibana Escola Sem Mordaça têm discutido, né, amordaçar educadores e também estudantes em todos os níveis da educação. Nós vamos passar agora para a fase, para o momento do debate. Estamos propondo, se assim o plenário concordar, 3 minutos. Faremos aí a abertura de 3 ou de 5 inscrições. Vamos passar para o Fernando, depois mais 5 inscrições, e aí vamos avaliar de acordo com o horário, a disponibilidade do local. Então, estão abertas as inscrições, por favor. Vou pedir para que vocês se identifiquem. Não sei se está ligado. Oi. Boa noite, meu nome é Robson Jampa, eu sou aluno de RP aqui da UFPB, também sou militante cultural. E quero mencionar um fato curioso que aconteceu aqui recentemente na nossa cidade, que tentaram na Câmara Municipal de João Pessoa empurrar esse projeto de escola sem partido na nossa Câmara Municipal para que ele fosse aprovado no âmbito municipal. Então eu, junto com algumas pessoas, a gente foi até a Câmara Municipal, já na CCJ, procurar os vereadores da CCJ para a gente tentar já barrar na CCJ. Graças a Deus não passou na CCJ. Mas eu já estou ouvindo falar que alguns parlamentares, encabeçado por uma parlamentar da bancada religiosa aqui da Câmara Municipal, quer porque quer que seja aprovado no âmbito municipal esse projeto da escola sem partido, que ela acha que é doutrinação, tudo que foi explicado aqui. E eu tenho uma dúvida em relação ao seguinte, a gente sabe que o pessoal opressor, o pessoal fascista, louco, essa é a verdade mesmo, que a cada dia se prova mais que são. Eles vão se aproveitar das pessoas que são leigas em relação ao assunto, porque eles colocaram esse título muito bem colocado, escola sem partido, né? Que é para pegar. Porque o pessoal que não entende vai dizer, porque o pessoal da esquerda quer que tenha partido na escola. Ninguém quer que tenha partido na escola. O pessoal quer que a escola não seja uma escola com mordaça, que o aluno não seja um boneco zumbi. E como é que a gente pode chegar ao pessoal que é mais simples, mais leigo, antes que seja feita uma lavagem cerebral nessa turma, para que depois eles não se voltem contra nós. Então, uma forma que possa ser feita isso, né? Essa é a minha dúvida. E lembrar aqui que a gente deve lutar contra esse projeto, que isso é uma aberração terrível, que assassina e amordaça todo mundo dentro da escola, desde o professor até o aluno. Porque chegar ao ponto de um professor ser penalizado criminalmente por ele apenas fazer o que ele faz, dar aula e transmitir o seu conhecimento para os alunos, isso é um dos absurdos. Só falta agora voltar o que fizeram na Segunda Guerra Mundial, que os nazistas queimavam livros em praça pública. É só o que falta acontecer. É? Me desculpe ter estendido aí, mas a minha dúvida é essa, tá certo? Muito obrigado aí. Obrigado, Robson. Próximo inscrito é o professor Alexandre.
Na sequência, o professor Tiago. Boa noite. Eu sou Alexandre, professor de educação, também integrante da diretoria da LUF, na diretoria de política educacional e científica. Eu queria começar essa minha intervenção parabenizando o Fernando pela riqueza empírica de elementos que ele traz para esse debate. Eu acho que esse debate a gente, de uma certa maneira, e não tem nenhum sentido pejorativo nisso que eu vou dizer, mas a gente trava ele muito numa perspectiva teológica. Eu acho que essa componente empírica que você injeta é fantástica, é absolutamente indispensável. Acho que se você puder deixar a cópia desse teu material, dessa tua série de transparências aí, da Data Show, para a gente vai ser fantástico. Agora, eu queria chegar, quer dizer, e queria centralizar essa minha conversa contigo, Fernando, exatamente nessa questão de como é que a gente consegue perceber a relação entre a BNCC e a Escola Sem Partido. E aí eu vou bater um papo de pares, historiadores. Veja, eu acho, primeiro eu preciso começar dizendo para você que eu não acho que mentalidade se contrapõe à ideologia. Eu acho que mentalidade é simplesmente uma outra construção mental, né, que para mim se relaciona com a ideologia por uma questão de duração. Eu acho que a mentalidade é a construção do mental da longa duração e a ideologia da média duração. Eu trabalho por aí. Eu acho que a Escola Sem Partido está no campo da mentalidade. A BNCC está no campo da ideologia. É bem claro que essas coisas são articuladas, não são independentes, né? Elas se agregam na conveniência dos interesses do capital internacional. O que, que é, de fato, a BNCC? A BNCC é acabar com as barreiras que poderiam existir para o investimento do capital no novo mercado que se abre, que é o mercado da educação. Até algum tempo atrás, a gente pensava no trabalho intelectual como um trabalho mais ou menos intenso ou protegido, né, em relação ao trabalho braçal, do processo de auto-extração de mais-valia, essa coisa toda. Essa nova etapa, né, com a mudança tecnológica, essa nova etapa que o capitalismo abre com toda essa transformação, é exatamente uma etapa de dizer que, não, olha, não é tão diferente assim. A gente vai conseguir, né, segundo o capital diz, fazer com o trabalho intelectual que a gente já faz há muito tempo com o trabalho braçal. E é claro que para fazer isso precisa passar pela escola, precisa entrar na escola. Tá? Então, você pega, tira a barreira para o capital entrar dentro da... E é claro que se você conseguir construir uma mentalidade, né, que diga que tudo que se opõe a isso, entendeu? É ruim, é danoso, é dominador. É sopa no mel. Né? Então, eu acho que a articulação passa muito por essa perspectiva. Né? E eu acho que a gente precisa ter muita clareza quando a gente trabalha uma coisa, uma coisa, outra coisa, outra coisa, mas elas não são independentes. Elas têm uma articulação que a gente precisa saber mexer com essa articulação muito bem. Caso contrário, quer dizer, veja, o próprio final da minha intervenção, eu vou fechar com isso, Marcelo, você me desculpe se eu passar um pouquinho do meu tempo. Quer dizer, está se criando talvez uma celeuma, né, de começar a tentar fazer a gente gostar, de achar que o avesso do avesso é o direito, né? Quando você diz assim, a BNCC está ameaçada, que houve um voto de autoridade do presidente do Conselho Nacional de Educação, quer dizer, que se dane! Entendeu? Porque a BNCC é ruim, independente do Conselho Nacional ser autoritário, ser autoritário, ser defendido ou não ser defendido pelo movimento Escola Sem Partido. Então, eu acho que está na hora de ter muito cuidado, né, com o que vai fazer. Próximo inscrito é o professor Tiago, depois o professor Luciano. Bom, boa noite a todos e todas aqui presentes, né? Professor Fernando Pena. Talvez a gente se conheça por e-mail, não sei, até o Felipe não pôde, trocou talvez alguma coisa, só que professores contra a Escola Sem Partido, né? E reforçar que aqui em João Pessoa, né, esse projeto foi barrado na Constituição, na Comissão de Justiça, mas na Paraíba, por um voto, mas a Paraíba é a vanguarda disso, na medida que
Picuí foi, se não o primeiro, o segundo município a aprovar esse projeto de lei em fevereiro de 2015. E eu queria, na verdade, pedir licença um pouco para falar, nós, o Alexandre que me antecedeu falou aqui sobre o PNCC, tem 13 minutos, acho que também a gente tem que tomar um cuidado, que não tá, nem toda crítica PNCC se enquadra, né, a uma adesão à escola sempre partida, a própria UF, né, tem um racha bastante sério e progressista, né, fora o ânimo, eu estou falando de outros setores, né, de esquerda, inclusive, contrário à proposta do PNCC em história. Mas eu queria só dar um toquezinho e pedir licença para falar um depoimento pessoal, se ela conhece. Aqui na Universidade Federal da Paraíba, a gente tem uma avaliação institucional feita pelos alunos, que avaliam vários aspectos e eles são livres para fazer comentários anônimos. Entre o artigo que eu cometi aí, a convite do Marcelo, que está ali no formativo da DUF, né? E uma fala que eu fiz aqui, eu acho que foi nesse mesmo auditório, eu fui conferir a minha avaliação institucional sobre o semestre 2015.1, quando a gente teve a greve aqui, de 4 meses. E aí tinha um comentário lá, apenas um. O seguinte, doutrinação exagerada em sala de aula. Na disciplina de América 1, passamos metade do curso discutindo conteúdo marxista. Poderia ter discutido com o semestre inteiro, não apenas a metade. Por isso, houve grande evasão da disciplina, como acredito que a coordenação percebeu. Ainda tem a coisa da delação premiada, né? Da delação anônima, pedindo providências da coordenação para com a minha pessoa, que se encontra em estágio probatório. Mas o problema é que não tem medo de sair probatório, todo mundo sabe disso. Mas tem um registro agora institucional no Estado, em que um grupo de 5 ou 6 pessoas reduziu minha nota, inclusive em aspectos que são absolutamente objetivos. Por exemplo, eu recebi 2 em assiduidade. Eu tinha que dar 15 aulas, dei 17. Não tem como receber 2 em assiduidade. Certo? Mas existe agora um grupo de alunos que declaradamente estão articulados para caçar com professores como disse o departamento de história. Isso está acontecendo nesta universidade. Aqui no campus, curso de história, departamento de história. E talvez esteja acontecendo apenas no curso de história. Eles, inclusive, se orgulham de falar isso para os seus colegas. Certo? Eu fui uma das primeiras vítimas que eram alunos do segundo semestre. Agora já estou no quarto, quinto. Certo? Essa semana parece que inclusive teve um confronto também em sala de aula nesse sentido. E o tempo inteiro ficam jogando casca de banana professor Caim. América 1 aqui na universidade é pré-colombiano. Tempo inteiro perguntando o que eu achava sobre assuntos da atualidade. E o tempo inteiro desviando, porque eu sabia que era casca de banana, mesmo assim. Foi ali colocado. No caso, o conteúdo marxista era um texto do Eric Wolff, né? Estou vendo aqui alguns alunos, né, da disciplina, que simplesmente Hobbes Ball considera o Eric Wolff o melhor texto de história marxista feito por marxista desde Marx, para falar sobre um conceito que todo aluno tem que saber e que toda biografia, inclusive não marxista, de modo falava que era de modo de produção. Isso para eles foi considerado doutrinação. Para esse grupo, não é a turma inteira, é um grupo. Mas o que eu estou querendo dizer é o seguinte, que dentro da universidade esses projetos estão tomando força. Fernando se salientou aqui, professores do Departamento de Educação, Ciências Sociais de Brasília e de outros cursos. Quem vai enfiar a faca não são necessariamente os bolsonaristas, mas são nossos colegas na sala dos professores, os coordenadores de curso, os coordenadores da educação básica nas escolas. Entendo. São esses nossos colegas em formação que estão caindo nessa lenga-lenga. Em formação, ou doutores, ainda que demore 30 anos para fazer aquela definição de ideologia. Mas que são professores doutores e que usam da sua respeitabilidade para para fazer um enaltecimento ao obscurantismo. É um projeto fascista que elimina a possibilidade de se pensar, de discutir a diferença e de construir o conhecimento. E isso precisa ser denunciado como um projeto fascista, como ele efetivamente é. E com o fascismo não tem tolerância. É combate. Boa noite. Queria, Luciano, professor da Medicina aqui do Departamento de Promoção da Saúde, queria
simplesmente parabenizar a sua apresentação. Achei que foi muito boa. Você fez não uma apresentação, mas uma genealogia de todo esse movimento que está acontecendo. Acho que é necessário a gente se fundamentar ainda mais sobre esse debate, para poder estar se contrapondo. A minha fala vai muito no sentido do que o Thiago trouxe agora, até porque eu estou extremamente envolvido nesse momento numa vivência que eu queria compartilhar com as pessoas aqui da UFPB. E eu acho que é um exemplo do que está acontecendo já hoje aqui na universidade. Não precisa esperar esse projeto ser aprovado. Eu sou professor da medicina. Dois dias atrás, estava chegando após a Assembleia dos Professores aqui no meu centro e encontrei um cartaz pregado na parede elogiando o melhor time do centro da medicina, que estava tendo um campeonato de futebol, que se chamava Dopasmina. Óbvia insinuação, para não dizer outra coisa, de que você estava estimulando dopar as mulheres para poder abusar sexualmente delas, fazer o que quiser. E não bastasse o cartaz, tem um risco no cartaz que algumas meninas devem ter colocado, algumas estudantes, respeito às meninas. Esse cartaz foi arrancado assim, em uma hora, mais ou menos, que eu passei no corredor e voltei. Foi arrancado, colocaram outro, depois outras arriscaram de novo, disseram não à violência contra a mulher, não sei o quê. Umas três vezes algumas mulheres fizeram rascunho e foram novamente colocadas, depois um outro diz, quantas vezes rabiscarem, colocaremos de novo, chega de mimimi, não sei o quê. Nesse momento estava tendo um jogo da seleção de futebol feminina no hall do centro e várias pessoas assistindo. Com aquela indignação que eu estava no momento, eu subi numa cadeira que estava lá no sofá, pedi atenção dos estudantes, uma parte eu conhecia, que tinham sido meus alunos, outras não, e tentei fazer uma fala de quanto eu estava indignado com a violência, primeiro, do nome de um time de futebol de estudante de medicina, referenciando esse nome, e segundo, com aquela disputa que estava ali posta de desrespeito às mulheres. Os estudantes se sentiram agredidos, os estudantes do time, que por coincidência também estavam ali, e fizeram uma postagem no Facebook falando isso, e a turma toda veio em defesa. Um coletivo feminista de estudantes de medicina que estava se sentindo coagida com a minha posição, se sentiu empoderada para tomar posse desse discurso e saiu com uma nota contra isso. Essa nota foi assinada por vários outros coletivos daqui de outros estados. No outro dia, ontem, no caso dos estudantes, recuaram, fizeram uma nota com uma falsa desculpa, pedido assim meio envergonhado, e estão se colocando no lugar de vítima. Se colocando no lugar de vítima, que é, ao invés da gente ser agressor contra as mulheres pela nossa atitude, a gente está sendo perseguido nas redes sociais, sendo acusado falsamente de apologia ao estupro ou coisa assim. E ao longo do dia de hoje, só para concluir, alguns professores estão também aderindo a isso, dizendo, os bichinhos estão sendo expostos na rede social. E teve agora a reunião no centro acadêmico, durante sua fala, Pedro, eu acabei de receber. Eles foram para a reunião do centro acadêmico e aprovaram uma abertura de processo administrativo contra mim, por agressão aos estudantes, por ter denunciado um ato de violência e de apologia ao crime de estupro. Então, assim, claramente, um cerceamento de uma atitude política deliberada que eu fiz contra um crime que estava ocorrendo nas paredes da nossa escola, que é completamente distorcido e colocado como um professor comunista, revolucionário, revoltado, não sei o quê, que está tentando impor aos estudantes que esse negócio de estimular estupro é coisa que a gente tem que aceitar, passar a mão na cabeça, e que isso é só brincadeira, entendeu? Então, assim, é mais um exemplo, eu acho, de quanto a gente está caminhando para essa perspectiva. Estou aqui... O último inscrito nesse bloco, professor Eduardo. Eu estou muito feliz. Eu esqueci de mencionar. Eu espero que tenha alguém da direita aqui que preste atenção nisso aqui. Eu prestei essa semana um BO contra a página Direita Paraíba. Contra as postagens aqui minhas, fizeram os memes meus, e eu estou abrindo um processo contra essa página. Se tiver alguém aqui da direita, que leve a rede. Está aqui o BO, tá? Quem quiser ver aqui, que venha dar uma olhada aqui, o BO que eu fiz na delegacia contra a página, e vou abrir um processo contra todas as postagens preconceituosas, racistas, machistas, perseguidoras, opressoras e fascistas. Sei lá.
Boa noite, meu nome é professor Eduardo, sou professor do Departamento de História aqui da UFPB e também dirigente da UF. Eu gostaria, bem, claro, elogiar a palestra, muito boa mesmo, porque nos dá uma ideia do percurso. Mas em cima desse percurso eu gostaria de problematizar uma questão que é teórica e importante, com a qual você começou. Primeiro, as referências ao artigo do jornal O Público, né, português, né, e do autor, que é especialista em fascismo, né, nos dá uma pista de um problema teórico que está sendo colocado sobre isso, sobre as permanências das práticas e das formas de pensar do fascismo, né, reatualizados na contemporaneidade. Isso é uma questão. E a outra, que também fica para mim claro, do paralelo que você tenta fazer entre a escola sem partido e os projetos neoliberais no tempo da educação, né, da mercantilização, inclusive da educação para a mercantilização, né, me chama a atenção também para essa aliança, vou chamar assim, né, que será que a gente pode chamar, entre essas práticas persecutórias de base e reatualização fascista e uma espécie de aliança e, às vezes, né, uma ambivalência com as práticas neoliberais e com os projetos neoliberais em relação à educação. Se a gente pudesse associar isso e como é que isso, na verdade, para mim, está traduzido, né, nessa ambivalência entre escola sem partido e projetos da base nacional de educação. Isso. Então, vamos passar agora para o Fernando. Já temos, com base no caso do Rio de Janeiro, uma das vezes que o projeto quase foi votado no Rio, nós fomos com cartazes e etc. E me chocou muito a fala de um vereador de um partido de esquerda, não vou nem falar o partido, que ele olhou para nós com os cartazes e falou o seguinte: olha, pessoal da educação, eu queria aproveitar que vocês estão aqui e dizer, olha, eu vou votar contra o projeto, mas não se assustem porque meu nome está no projeto. Eu inicialmente assinei o projeto sem ler, porque era do colega Carlos Bolsonaro, que assina todo mundo, então eu assinei sem ler. Então, a impressão que eu tenho, e o caso de Alagoas, de novo, serve aqui como um caso paradigmático, em Alagoas, quando o projeto foi apresentado no nome de Escola Livre, ele foi aprovado por unanimidade no primeiro momento. Unanimidade, foi para o governador votou, e aí sim, na derrubada do veto, nós tivemos um placar um pouco mais equilibrado. Mas então, esse é um dado, acho que a gente tem que chegar nesses vereadores e deputados, eles precisam saber da oposição, porque senão eles olham, escola sem partido, aparece um nome bom, vamos lá. A criminalização dos alunos também foi mencionada, e isso ficou muito claro para mim no debate de ontem, que foi no CEFET, que os alunos leram os projetos, lá foi só sobre escola sem partido, então eu tive tempo de ler todos os projetos. E eles olharam com o olhar do aluno, e eles perceberam o quanto esses projetos proíbem ou criminalizam também a prática do estudante. E é verdade. Se você pegar o projeto 1411, que é o crime de assédio ideológico, um aluno do Grêmio que vá na sala de aula fazer uma discussão, apresentar um debate, ele também pode ser enquadrado, não é só o professor. Então, eu concordo. Alexandre, concordo com você, acho que talvez seja na pressa. Existem várias posições com relação à BNCC, a posição da Amped, por exemplo, vai ser contra a ideia de uma base. A minha posição tem sido, eu sou contra essa versão de base, porque o que não foi discutido em um momento, a estrutura da base com o objetivo de aprendizagem por ano, essa estrutura não foi questionada, ela foi dita, o documento está estruturado assim, então você pode mexer no objetivo ou outro, pode mexer aqui e ali, mas qual é o problema? Essa estrutura dos objetivos de aprendizagem por ano, ela se amarra facilmente a uma revisão das matrizes de avaliação, e aí pode se encaixar claramente nessa política de reformadores e empresários da educação. Então, quando eu falei que ela está ameaçada, talvez seja expressado mal. Ela está agora ameaçada também por um outro caminho, que aí não sei nem como dizer qual é pior ou melhor, mas eu também discordo do caminho que ela estava tomando antes. Então, esse é um dado. Tanto o último colega que falou quanto você falaram da articulação. Eu não sei se essa articulação, ela, em alguns casos ela é direta e às vezes não, mas o que eu vejo de comum é que tanto o movimento conservador quanto o liberal, grosso modo,
E eu concordo com a... E isso tem ficado claro para mim, que eu tenho ido a vários estados do Brasil discutir esse projeto. Em todos os lugares as pessoas falam, o projeto não foi aprovado nacionalmente, mas ele já está tendo impacto. Todos os lugares. Professores relatam perseguições, professores falam sobre como eles têm medo de trabalhar certas temáticas em sala de aula. Então, há uma autocrítica que a gente tem que fazer. Eu acho que nós deixamos esses movimentos difundirem esses discursos durante muito tempo sem oposição. Exemplo, ano passado, no encontro nacional da PU, no reunião do GT, quando eu falei sobre esses projetos, alguns disseram, Fernando, isso é obviamente inconstitucional. Fernando, você está no palco para maluco. Fernando, se passar de uma veta. Então, a gente demorou muito a enfrentar esse discurso e quando a gente vê o senso comum está aderindo de roldão. Então, você fala para as pessoas e aí todo mundo, ah, não, mas você pode até ser contra, mas você tem que admitir que tem doutrinação nas escolas. Eu pergunto, o que você está falando? O que é doutrinação? Ah, mas eu sou a favor. Você já leu a página? Então, e aí a pergunta inicial, né? Como chegar a esses colegas que estão espalhados aí? Um trabalho de formiguinha. Eu acho que é um trabalho de discussão com colegas da educação básica, colegas do ensino superior, também não achamos que todos conheçam, que saibam a crítica. Então, mostrar o que é, o que está por trás, qual é o discurso que está. Mas esse é um trabalho de... acho que a gente tem que usar as redes sociais. A criação do Professor de Conto Escola Sem Partido foi um passo nesse caminho. Eu tenho grandes esperanças na criação da Frente Nacional e das Frentes Regionais, que podem ter uma capilaridade ainda maior, mas pensar o quanto cursos de formação de professores não podem levar essa discussão para as escolas, para dentro das universidades. Então, eu guardo. E aí, acho que também tem uma... sair de um academicismo nosso. Eu, por exemplo, eu escrevi, assim que eu fiquei muito chocado com isso tudo, eu escrevi um texto para um blog chamado Ódio aos Professores. O texto teve mais de 20 mil acessos. Então, a gente tem que pensar em produzir discursos, não só artigos científicos, teses, dissertações, mas produzir algo que a gente possa entrar no debate da opinião pública. Eu acho que é nesse campo que a gente está perdendo, é nesse campo que eles ainda têm muita força. Sobre a vinculação com o fascismo, para mim não há dúvidas que tem, eles usam estratégias fascistas, chamar o professor de contaminação. Para quem estudou o caso, seja do fascismo italiano, nazismo alemão, é muito assustador ver essas imagens, esse discurso, porque ele tem paralelos muito claros. Então, eu acho que é um paralelo importante e o Manuel Loff, ele escreveu esse texto quando ele teve presente numa discussão que a gente fez na UPU de Fortaleza e ele assistiu e ele falou, tem que escrever sobre isso em Portugal, porque ele ficou assustado como especialista no fascismo. Acho que tentei responder todas, não sei se consegui. Passar para a Michele, que na sequência, e Débora, é isso? Ao lado da Michele, que é a próxima. Depois a colega aqui, Sueli. Suelídia. Michele. Esse eu acho que está melhor. Boa noite. Sou Michele, conhecida como Mica, que algumas pessoas estranharam olhar no ar. Eu sou coordenadora do curso de licenciatura em dança aqui da UFPB. Sou também membro do Cordel, que é o coletivo representativo dos docentes em luta. E muito obrigada pela fala. Bom, na verdade, falar em 3 minutos é difícil, eu vou tentar aqui. Primeira coisa, eu quero dialogar com o colega, né, que foi a primeira a dizer, e que o Fernando acabou de falar sobre. É super importante a gente fazer o que a gente está fazendo aqui, né? Conversar com os nossos pares. Mas também é bastante importante a gente sair, né, do portão da universidade e levar essa conversa adiante. E aí eu digo isso porque semana passada, como o Marcelo também já disse, teve o lançamento da Frente Paraibana Escola Sem Mordaça. E aí eu faço parte também da Frente Povo Sem Medo e na reunião da frente nós decidimos que íamos fazer umas mordaças. E aí eu fiquei para resolver isso. Aí eu fui numa lojinha, né, de aviamento comprar zíper, elástico. E a moça lá falou assim para mim, nossa, eu já vi gente comprando, né, para tudo quanto é tipo de roupa, mas para colocar na boca eu nunca vi. E aí eu fui explicar para ela o que era. E ela, nossa, que legal. Fiquei uns 10 minutos conversando, ela não fazia a mínima ideia disso.
minutos. Eu vou te... eu não vou cobrar para fazer. Você pode vir buscar aqui amanhã que vai estar tudo pronto e eu vou apoiar o protesto. Então é isso, né? É conversar com o vizinho, é conversar no caixa do mercado, por aí vai. Mas o que eu queria dizer é que eu participei do seminário estadual que teve da base aqui como representante da área de artes, me convidaram para ser coordenadora. E eu cheguei lá e fiquei muito entristecida com o que eu vi. Eu estava fazendo essa discussão aqui com os meus alunos, porque a área de dança, né, a área de arte, é uma área que está sendo muito penalizada nessa base. E eu cheguei lá, simplesmente não há espaço para discussão. Né? Eu tive que discutir, tive que coordenar a área de arte, ensino fundamental 2, ensino médio, e a área de educação física, ensino fundamental 2 e médio. Ou seja, eram vários objetivos que a gente simplesmente tinha que dizer se estava claro ou não, se tinha pertinência ou não. Não tinha espaço nenhum para discutir. E não tinham professores da rede ali para discutir isso. Pelo menos não na sala que eu estava. Então, isso é bastante complicado, porque a gente tinha que dizer sim e não, sim e não, sim e não. E não podia discutir, não podia fazer nada nesse sentido. E no outro dia, a gente só tinha que ver se os objetivos estavam relacionados com eixos e falar... Tá, tá tudo certo, a Paraíba aprovou. E só uma coisa que eu gostaria que discutisse é que sempre que a gente fala da escola sem partido, e aí eu estou fazendo uma ligação com a base, é a questão do corpo. Porque o corpo, a gente vive numa cultura do não movimento. O corpo na escola, ele já é silenciado o tempo todo. Né? Todo mundo tem que ficar sentadinho aí, ó, um olhando para a nuca do outro, igual vocês estão. E aí, se essa escola sem partido, né, se isso de fato ocorre, o que é que vai acontecer? Né? Os alunos vão ser ainda mais robotizados. Né? O que acontece? Então, eu acho que é importante a gente pensar na questão do corpo também, quando for discutir essas questões, quando for pensar a base, mas principalmente quando for pensar a escola sem partido. Obrigada. Próxima. Difícil identificar. Na sequência, Suelídia. Boa noite, eu sou Débora, sou professora aqui no Centro de Educação, alguns estudantes aqui, meus alunos e alunas. E além de ser professora, eu sou assessora de extensão. E aí, primeiro, parabéns e obrigada pela palestra. E aí eu sempre falo, parece que a gente está sempre falando para os pais, as pessoas que já acreditam que esse projeto ele não pode acontecer. Mas aí eu pergunto, não pode acontecer ou ele já está acontecendo? Repare só. Hoje eu vou também pegar um pouco de como você colocou a experiência, Thiago. Aconteceu hoje uma coisa incrível. Nós estávamos numa reunião com a PRAC, a Proreitoria de Extensão, e eu preciso falar os nomes, né, porque ainda não estamos com mordaça. E aí a gente começou a discutir, porque tem todo um histórico de avaliação. Né? Eu acho que nós falimos, a gente tem que falar isso mesmo, a gente tem que fazer a meia culpa, e eu acho que nós falimos na avaliação. E hoje em dia a avaliação, ela quer impor o controle e a mordaça. E eu acho que é nisso que esse projeto ele começa a ganhar espaço. Porque a sociedade lá fora, ela diz assim, não, realmente não tem que ter partido. O professor não tem que dizer o que eu não quero dizer para os alunos, para os meus filhos. E aí ele vai ganhando espaço e corpo. Mas só que na universidade, será que a gente está discutindo e defendendo a nossa posição em pequenos atos? E aí é isso que aconteceu hoje. Era uma reunião somente para a gente falar sobre a Semana de Ciência e Tecnologia e falar de como é o trâmite para a gente colocar os projetos de extensão no sistema. Bom, essa é outra questão, né? Sistema, a gente tem que colocar a nossa carga horária. E aí a discussão começou com relação à carga horária docente. Se a gente vai colocar naquele PID ali não cabem as horas que a gente trabalha, não cabem. Né? Só que a crítica é, tem professor que tem 3.500 horas de extensão. E aí, vamos controlar isso, isso é errado, não está certo. Como que o professor dá 3.500
aí é uma pressão, e essas, as instâncias maiores, elas ficam pressionando o professor para atender esses órgãos que chegam e começam a limitar o espaço do professor. Enfim, e eu fui ficando calada, e eu disse, gente, olha, sinto muito. Eu tive que falar, eu sinto muito, mas eu não sou a favor, porque uma proposta lá era de que os projetos de extensão, e aí eu estou falando especificamente da extensão, porque historicamente a pesquisa já tem um autocontrole, não é verdade? E aí a extensão a gente tinha mais liberdade de trabalho, e aí agora estabelecer controle. E aí cada professor extensionista teria que dizer o que realmente faz para o bolsista ir lá e ver se realmente o projeto está acontecendo. Gente, então, são pequenas coisas que estão acontecendo há muito tempo na instituição e que a gente vem ficando calado. E aí eu tive que falar. Eu disse, olha, não concordo com nada disso, não concordo com essa forma de controle, porque a CGU está querendo pegar aqueles professores que trabalham aqui, trabalham fora, e acabam prejudicando a maior parte que trabalha mais do que as 40 horas de dedicação exclusiva. Então, é só uma parte. Muito obrigada. Temos o Fernando. Conheci o Fernando antes, colega aqui à frente. E fechando, eu me inscrevi. A proposta é que durante a fala da colega aqui nós possamos escolher novas inscrições. Boa noite a todos. Agradecer a Fernando pela apresentação e também a Aduf por proporcionar esse momento de debate. Acho super importante que a gente esteja cada vez mais mobilizados, discutindo, nos posicionando em relação a isso. E minhas reflexões vão no seguinte sentido. Quando a gente diz que a gente fala para os próprios pares, e é importante, é muito importante falar para os pares, porque não necessariamente os pares também estão entendendo o que está acontecendo, né? E estão, de fato, se posicionando em relação a isso. Eu sou professora, eu ministro algumas disciplinas aqui no Centro de Educação que estão altamente implicadas com a proposta do projeto Escola Sem Partido. Uma disciplina é ensino de história, na formação de professores para as séries iniciais do ensino fundamental. Outra disciplina é educação de jovens e adultos, também no curso de pedagogia. E nas duas disciplinas, o meu referencial teórico para o ensino de história é a educação dialógica. E para a educação de jovens e adultos é a educação popular. Então, a preocupação é imediata, né, com esse sentido, essa necessidade que coloca a Escola Sem Partido de calar o professor diante das suas convicções, mas sobretudo diante daquilo que é realmente necessário estar discutindo em sala de aula, são concepções extremamente pertinentes para movimentos educativos, né? E Paulo Freire está muito presente nessa discussão, né, dentro da universidade e fora da universidade também. Mas a gente se preocupa porque aqui na universidade, e muitas pessoas já colocaram exemplos disso, nem sempre os nossos alunos estão, de fato, compreendendo o que está acontecendo. Né? Outro dia eu presenciei, eu estava esperando entrar na sala de aula e cinco alunos estavam conversando sobre uma disciplina, História da Educação. Nessa disciplina, os alunos estavam estudando os paradigmas da história. Era o positivismo, o marxismo e a nova história. E aí eles diziam o seguinte, o que é mesmo positivismo? Eu falava umas coisas bem sem sentido. O que é mesmo nova história? Aí davam também uma caracterização muito estranha de nova história. Mas quando eles se perguntavam sobre o que é o marxismo, aí dizia, não, marxismo a gente sabe o que é. É aquela ideologia que estão colocando em sala de aula. Né? É a lavagem cerebral que os petistas estão fazendo. Essa era a definição de marxismo. É uma completa ignorância de modelos de história. Então, a gente precisa se preocupar sobre isso, sim. A gente precisa refletir muito sobre o que a Escola Sem Partido traz como proposta educativa,
mas, sobretudo, eu fico, apesar da imensa preocupação, eu acho que a gente está vivendo um momento muito produtivo, né, do pensamento freiriano, e como Freire ainda inquieta. Isso é muito bom. Pela palestra, pela organização do pensamento e a contribuição que você traz essa noite aqui para a gente, que fazemos a UFC, que estamos aqui na UFPB. Mas eu queria também dizer a Luciano que, pelo menos, nós vamos estar juntos na cadeia. Ele vai, eu, como petista que sou, já vou direto para o... Entendeu? Então, estou doutrinando um bocado de jeito. Mas eu queria fazer três perguntas para você. Primeiro, o projeto Escola Sem Partido, ele, na minha compreensão, ele se agudiza pelo que ele não diz. Não, o que ele diz já é extremamente, mexe na nossa costela, na nossa coluna vertebral, mas o que ele não diz, que se expressa no não pluralismo, no que significa a neutralidade, no que significa o dedo duro, do que significa retirar a democracia, o processo democrático dentro da escola e tirar a liberdade de expressão, que ele não diz nesse sentido, se buscando nos elementos constitucionais, para dizer isso. Então, que você apontasse mais elementos nesse sentido. Porque nós não estamos em qualquer momento de nossa história. Nós estamos num momento que fomos golpeados. Um momento em que um golpe institucional se agrava. Essa semana, o reitor da Universidade Federal Rural de Mossoró foi reeleito e o Ministério da Educação não empossou o reitor. E hoje nós temos um reitor pro tempore na Universidade Federal que possivelmente terá que fazer uma nova eleição. Isso não é qualquer coisa. Nós já vivemos isso nesse momento. O que a escola sem partido se agrava nesse momento crítico que a gente tem hoje? Minuto. A segunda questão. E aqui eu... E a terceira questão tem a ver com a base nacional comum curricular. É uma luta dos trabalhadores em educação no Brasil constituir um sistema nacional que tenha uma base comum curricular, que os conteúdos... Isso é uma luta da ANFOP, é uma luta da ANPED. É uma... Não. Garantia. Calma, sim. Não, uma base comum nacional... que se constitua... Não, tudo bem, não, é verdade. Fernando, tempo. Porque isso não é uma questão menor, porque também jogar a água com balde e tal, e tudo no lixo, eu também tenho desacordo com o que estava colocado. Mas os trabalhadores vêm numa luta, eu acho que você podia trazer o que significa a luta dos trabalhadores por ter um currículo nacional... uma base nacional comum. Próximo inscrito sou eu. E temos um outro colega lá atrás, como é teu nome, desculpa? Tiago, que pediu inscrição. Já naquele... Calma, gente. A colega lá atrás, a Marcela, e eu não consegui identificar mais inscrições, porque a gente tinha encerrado, mas eu preciso localizar agora que a gente faz as inscrições para que, de fato, passe para o Fernando, as pessoas novamente colocam as suas questões, ou mesmo a gente pode combinar de abrir todas, para que ele possa fazer, responda e fazer as suas considerações finais. O teu nome lá atrás, por favor. Zênia. Ivete, lógico. E o Alexandre está pedindo reinscrição. Mais alguém que nós não conseguimos identificar? Então, nós vamos encerrar as inscrições, até que questões
dizer respeito ao horário, local, tudo. Eu vou fazer as minhas observações, o controle, ligar aqui para ser rápido e a gente passa para o Fernando. Vejam, eu vou pedir para falar daqui para facilitar. Acho que é fundamental, algumas intervenções já fizeram isso, eu quero fazer dois comentários. De fato, são comentários, se o Fernando pode utilizar aí, se achar conveniente ou não. Primeiro, é uma coisa que o Fernando acaba de chamar a atenção, o Fernando Cunha, da ADUF, da conjuntura política que nós nos encontramos. Né? Do ponto de vista da conjuntura política, cresceu e ganhou volume na sociedade, apesar de setores, inclusive da esquerda brasileira, ter tido a dificuldade de entender esse processo. Inclusive, aqui você diz, olha, nós não enfrentamos, desde que demos muito espaço para esse pensamento conservador, que foi se expressando, inclusive, nas ruas, destilando, primeiro, uma intolerância e, depois, ódio. Né? Então, eu acho que é importante nós entendermos. Eu sei que você fez essa avaliação, né, mas a gente também poder contribuir nessa discussão, entender que a conjuntura política hoje está dando espaço e um projeto dessa magnitude, quando retira conteúdos fundamentais que são trabalhados, porque vejam, na escola, no ensino médio, ensino fundamental, o ataque é especialmente aquelas discussões relacionadas aos direitos humanos e a direitos das mulheres, da população LGBT. Então, veja, isso na escola, que eles condensam com uma ideologia de gênero. Nas universidades, o ataque é especialmente direcionado, não é exclusivo, mas direcionado, a uma tradição, que é uma tradição marxista. Tá? Então, veja, isso tem dimensões diferentes. Mas o que eu quero chamar a atenção é que, ao não trabalhar estas questões que eles colocam como ideologia de gênero na sala de aula, no ensino médio, no ensino fundamental, nós vamos estar criando, né, educando, contribuindo para a educação de, literalmente, de pessoas intolerantes e estaremos alimentando aí todo um caldo cultural para a prática de crimes de ódio. Eu acho que eu queria que a gente pudesse refletir um pouco sobre isso. E um outro aspecto que aí é a partir das falas das colegas, dos colegas, sobre os processos de disciplinamento e controle dos trabalhadores em educação, e nós estamos vivendo isso muito forte nas universidades, a partir do avanço tecnológico, né? E quando você questiona isso, ah, vocês são contra o avanço da tecnologia, e não é isso, eu estou tentando aqui recuperar uma questão fundamental que o sindicato teve na discussão no Conselho, da resolução sobre encargos docentes, e eu queria só lembrar isso, que a nossa intervenção lá foi de tal forma que o que vinha era muito pior. Mas estou convencido de que nós, através do sindicato, iremos propor isso, nós vamos precisar discutir essa resolução e um conjunto de medidas que estão sendo impostas na nossa universidade, que tem como justificativo o incremento de novas tecnologias que, na verdade, estão diretamente relacionadas com instrumentos de controle e disciplinamento, tá? Que nós precisamos discutir e reagir. Então, eu acho que essa é uma discussão importante, né? Eu já estou sinalizando, né, que o sindicato, mais uma vez, irá convocar a categoria, né? Ele espera contar com um número maior do que contou da primeira vez para nós enfrentarmos isso na UFPB. Vou passar para o Fernando. Nós temos 5 novas inscrições, né? E a partir dessas novas inscrições, o Fernando está propondo que a gente faça direto. Podemos fazer? Então vamos passar imediatamente para o Thiago, depois a Marcela, Zênia, Ivete e o Alexandre. Encerra as falas, né, para que a gente possa passar para o Fernando. Thiago. Muito boa noite a todos e a todas. Eu me chamo Thiago, sou estudante aqui da Geografia e sou professor do Instituto Federal da Paraíba, onde temos tido alguns problemas com relação a isso. Eu queria parabenizar não só pela fala, pela militância em torno da causa, mas muito sensivelmente parabenizado pelo debate no Canal Futura, porque eu saudar teria estado tudo a perder. Porque
porque eu não teria aquela calma, aquela tranquilidade diante daquele fascista, crápula, inescrupuloso, pilantra, chamado Miguel Nogueira. Eu não conseguiria manter a calma, por isso que tem que ter pessoas preparadas psicologicamente para aguentar o trampo, não seria o meu caso, eu ia para o palco com ele em rede nacional. A segunda coisa que eu queria dizer é o seguinte, que é fazer uma análise baseada nas histórias pessoais para a gente refletir. Primeiro é o seguinte, eu vim numa defesa doutorada de um colega meu aqui na UFPB sobre currículo de história. E um dos membros da banca, que a minha memória vai me falhar, eu não consigo lembrar o nome dele, falou assim, no final dos anos 70, na transição democrática, eu fui convidado para fazer uma cartilha. Frei Eliano que sou, fiz aquela cartilha com todo aquele conteúdo progressista, etc, etc. E essa cartilha foi mandada para uma dessas instâncias deliberativas, eu não me lembro se era uma Assembleia Legislativa ou se era o Secretaria de Educação. E quando ele foi convidado, ele foi lá fazer a exposição e ela foi aprovada por unanimidade. E a sensação com a qual ele saiu de lá foi a seguinte, os caras aprovaram porque pensaram assim, deixa isso aí, eu mesmo não vou conseguir fazer isso não. E me parece que projetos como Escola Sem Partido e outros da mesma natureza estão agora partindo do pressuposto que a educação pode muita coisa. Em algum momento eles descobriram isso. Atrelaram isso a essa ameaça ao status social de privilégio, né? O Diogo Milton Santos disse que a classe média brasileira não quer direito, quer privilégio. A esses barcos, a esses mínimos, a esses quase que incipientes, questionáveis direitos sociais que foram adquiridos nos anos. Me parece que há uma, além de todo o caráter fascista, uma tentativa de reafirmar esses privilégios e eleger a educação como ponto principal para bloquear, para evitar que essas camadas historicamente mais marginalizadas tivessem algum progresso. Parece que tem esse conteúdo, porque, ó, eu dei aula durante muito tempo em escola privada de uma pessoa. Eu não vou dizer o nome, não, foi no GEL durante muitos anos. E lá eu dei aula para filhos dos maiores especuladores imobiliários da cidade. E falava de especulação imobiliária. E tem pouquíssimos problemas. Hoje eu não estou mais lá, mas tenho colegas que estão. Dois foram recentemente na diretoria das explicações do que estavam falando em sala de aula. Então, uma reflexão também nesse aspecto que eu queria que o Fernando, por favor, fizesse, parabenizá-lo mais uma vez, sobretudo pelo debate do Canal Futura. Marcelo. Depois da Zênia. Dito que vocês vão se aproximando. Eu sou Marcela, sou estudante do curso de graduação de Artes Visuais aqui no Federal. E eu participo do PIBID. E eu vou contar só dois casos. O primeiro é que em 2009 eu trabalhava numa ONG aqui em João Pessoa e fui convidada para fazer assessoria de comunicação num congresso em Brasília chamado FENASP, que é a Frente Evangélica Nacional, com parceria com igrejas e igrejas católicas, igrejas evangélicas, em 2009. E eles levantaram quatro bandeiras, que era contra a pedofilia, contra o aborto, contra movimentos LGBT e contra essa ideia da escola. E aí era bem grotescas as coisas, assim, eles falavam de cartilhas do governo que lançavam nas escolas, que estavam encontrando alunos nos banheiros se masturbando, coisas assim, e aí a gente tinha que combater essas coisas e tal. E eu conheci uma mulher lá chamada Damaris Alves, que ela foi convidada pela Raíssa Lacerda, vereadora, para vir aqui para falar sobre a Escola Sem Partido, e ela é uma das pessoas que levanta essa bandeira. E aí eu catei ela no Facebook e escrevi, disse assim, minha filha, você não tem vergonha não de pegar e dizer aí, em nome do seu Deus, que isso está tudo errado, que todo mundo faz pecado, que não sei o que, tá lá. E aí ela pegou e começou a me acusar, assim, eu trabalho com as minhas crianças e ela tem uma ONG lá que trabalha com crianças indígenas e eles catam lá e adotam as crianças. É bem complicada a vida dela, que é uma pessoa que é interessante também de se pesquisar, porque foi bem interessante o que você trouxe, que parece uma rede mesmo e que começou faz tempo, faz muito tempo, e que é atrelada a essa dominação que a gente encontra, infelizmente, nessas instituições como igrejas e por aí vai. Que é muito parecido o discurso, demais. E a segunda questão é, então, aí ela me falou que ela participou da escrita desse PL. Um minuto. E eu posso até trocar depois algumas informações mais precisas.
E a segunda questão é que eu levei para o FIBID um projeto de trabalhar diversidade. E era, eu queria tratar o caso da violência contra a mulher. E o meu professor, coordenador do FIBID, me enviou um link dizendo que você tome muito cuidado com esse tema, porque esse procurador, que é o Guilherme Shelby, que também faz cartilhas por aí para colocar nas escolas, ele tem uma nota extrajudicial num site que ele tem disponível na internet, que qualquer professor que tratar sobre temas de ideologia de gênero ou sobre até masturbação em sala de aula, ele pode ser processado pelos pais ou pelo próprio diretor da escola. E aí aconteceu, porque eu tratei do tema da violência contra a mulher, e teve um problema lá quando foi questionado, quando eu questionei quem que era Deus, porque o menino falou, esse negócio de homem com mulher, tá tudo errado, é tudo pecado. E aí eu perguntei para ele quem que era Deus para ele, né, porque que era pecado. E aí, desculpa, eu vou terminar agora. E aí eu fui transferida dessa escola sem dizer nada. Mas é um professor meu aqui, viu, do CCTA, lá do PIBID. E isso também acontece com os alunos que estão querendo ser professores, sabe? E essas outras especulações que essa galerinha faz já é bem antiga mesmo. E a gente tem que ter muito cuidado com isso, né? Porque parece bem bonitinho ali, bem laico, só que nunca. Depois se pede e encerram as falas do professor Alexandre. Boa noite. Meu nome é Zene e eu sou aluna do curso de licenciatura de História, do curso noturno. Eu queria somente reforçar, eu acho que ninguém ia falar, mas o Marcelo, né? Marcelo ainda bem que tocou no assunto, reforçar essa questão da ideologia de gênero, como é colocado, eu não acredito que existe ideologia de gênero, né? Mas reforçar, não é à toa que essa questão de gênero vem tão, digamos assim, frontalmente colocada dentro do projeto Escola Sem Partido ou dentro do movimento Escola Sem Partido. A questão do controle sobre as mulheres, seja sobre o corpo, seja sobre a mente, seja a questão do feminismo como um todo, o patriarcado como um todo, ele é uma base, um pilar desse conservadorismo, né, e desse sistema que a gente conhece. Então, eu quero fazer um apelo, inclusive, assim como a colega professora lá do curso de dança, para todo e qualquer militante, todo e qualquer documento, toda e qualquer atitude, toda e qualquer ação pública, né, toda e qualquer atividade, leve em consideração essa questão que é fundamental, que o patriarcado é um fator importantíssimo nessa luta que a gente trava há anos e tem que continuar a travar agora de forma até mais aguda, digamos. Eu, inclusive, estava vendo a camisa ali do... Ninguém precisa ser lésbica para lutar contra a lesbofobia. Então, não precisa ser mulher para entender e lutar contra, porque todos os homens têm mães, irmãs, filhas, esposas, e eu acredito que todos têm uma preocupação com o bem-estar social. Então, é um alerta para que este olhar também esteja presente em todas as atividades, todas as ações que a gente fizer contra essa coisa enorme e assustadora que é a escola sem partido. Obrigada. Lembrando que essa atividade está sendo gravada, ela vai estar disponível no canal da ADUF, no YouTube, para que a gente possa dar divulgação a essa atividade. Boa noite. Em primeiro lugar, parabenizo a ADUF pela iniciativa. Como estávamos silenciosos e silenciados a respeito de tão grave problema. Em segundo lugar, parabenizo o professor convidado. E em terceiro lugar, eu me acosto ao professor Tiago. Estou desempregada. Se não fossem os meus 45 anos de trabalho, que já me dão direito à aposentadoria, eu estaria na rua, porque eu fui concursada para a disciplina Sexualidade Humana dentro dessa casa.
Sou professora aqui do Centro de Educação, concursada para a disciplina de sexualidade. Impossível, todos sabemos, trabalhar a questão da sexualidade sem pensar nos valores, nas subjetividades, em tudo o que a escola sem partido preconiza. Então vejam bem, sinto-me como as índias velhas de peitos caídos, que não aceitaram a mordaça dos jesuítas e nunca abandonaram a sua religião e a sua cultura. Os jovens índios submeteram-se. As velhas índias de peitos caídos não aprenderam um Deus, não substituíram seus deuses e deusas por um Deus branco, único, todo-poderoso, onisciente, onipotente e onipresente, invisível, que tudo sabe, tudo vê e tudo pede contas e castiga. As índias velhas preferiram ficar com seus deuses originais. Então, gente, não fossem os meus 45 anos de trabalho, estaria eu desempregada. Mas ainda tenho um tempinho, porque a mordaça ainda não chegou. Está prestes a chegar totalmente, mas está chegando de forma sutil. Bom, então eu ainda tenho um tempinho para conclamar colegas a prepararem um referencial para os legislativos municipais, para que eles não venham a aprovar tamanha barbárie e retirar das Índias Velhas a sua liberdade de cátedra. Pela ser professor é isso, é aprender e ensinar o tempo todo, né? Com os alunos, com os colegas. Mas eu me inscrevi, de certa maneira, muito provocado pela intervenção do Fernando, e porque eu acho que era uma chance que a gente tinha de equilibrar um pouco o debate, né? Que está claramente perdendo para a escola sem partido, puxar um pouco para a base nacional como curricular. Quando eu brinquei com o Fernando, né, eu acho que foi uma brincadeira, mas que ela tem um fundo muito sério. Eu acho que é preciso que a gente tenha muito claro que a base nacional curricular comum, ela não é nada além de uma tremenda de uma armadilha colocada no nosso caminho. Porque, veja, a defesa de uma identidade nacional da educação brasileira consubstanciada no sistema nacional de educação não tem nada a ver com a ideia de que 60% de tudo que qualquer brasileiro vai aprender, que é a única coisa, aliás, que cai no Enem, né, é esse elemento. Pelo contrário, a nossa identidade como educação nacional, ela tem que estar assentada, sobretudo, na realidade brasileira, que é a realidade da diversidade. Nós somos diversificados regionalmente, né, culturalmente, étnico-racialmente. E nós vamos dizer que tem que existir num país que tem 8 milhões e 500 mil quilômetros quadrados, não é isso que a gente aprende em geografia no primário? Que isso, com essa diversidade, tem que ter um currículo em que todo mundo aprenda as mesmas coisas e do mesmo jeito? Isso é uma armadilha, moçada. É terrível, né? Eu defendo uma identidade da educação nacional. Claro que eu defendo. Por um sistema, não esse que estão propondo, que esse aí, eu nunca vi uma coisa mais safada do que propor um sistema cuja base é a colaboração, ou seja, um ato da vontade, né, de faça se eu quiser, não faça se eu não quiser, que é a base que está proposta, até hoje, mesmo nesse Plano Nacional novo, né, da educação. Mas essa identidade não é uma base comum nacional curricular. Essa identidade tem que ser muito mais bem pensada, discutida, né, e construtiva, né, de cada um e de todos os integrantes do povo brasileiro como sujeitos da sua história.
E é claro que a base nacional não vai fazer isso. Vamos passar para o Fernando. Eu peço que faça suas ponderações a partir do que foram as intervenções e também suas considerações finais. Bom, primeiro eu gostaria de agradecer muito, e aí eu não falo isso da boca para fora, até porque eu estou debatendo com colegas. Cada lugar que eu vou, eu aprendo muito. E, na verdade, com essa discussão da Escola Sem Partido, eu estou tendo a oportunidade de fazer uma mesma apresentação com variações várias vezes. Então, sempre aprendo novos argumentos, novas perspectivas. Então, foram muitas coisas. Eu vou só pegar os temas que eu acho principais. Então, eles criaram alguns termos, ou ressignificaram alguns termos que eles tiveram muito sucesso na qualificação desses termos. Já falamos aqui da ideologia de gênero, que eles deturparam a ponto de se tornar uma tentativa de acabar com a família tradicional. O marxismo cultural, que é outro termo que é tudo é culpa do marxismo cultural. E o que é o marxismo cultural? É isso. Alguém pergunta para o aluno, não, é aquela coisa de esquerda malvada que eles estão querendo botar nas escolas. E o outro seria a doutrinação ideológica, que eles enquadram tudo aí no meio, inclusive o que nós chamamos de educação pode se tornar, na cabeça deles, doutrinação ideológica. Então, com relação a... E aí, já juntando um pouquinho, acho que foi o Thiago que falou sobre... eu vejo também todos esses movimentos como reação a algumas conquistas que nós tivemos nos últimos anos. Então, por exemplo, a combate à discussão de gênero ganha muita força no Brasil quando um deputado federal chamado Jair Bolsonaro pega um material de combate à homofobia, vai para o parlamento, balança aquilo e diz que aquilo é o kit gay. E ali começa a verdadeira campanha que não é só o resultado da ação dele, mas que leva à exclusão do termo gênero do nosso Plano Nacional de Educação. Então outro ponto que eu queria reforçar é que não é, e aí falaram isso, é um contexto mais amplo, acho que o Marcelo falou, e outros colegas também falaram, acho que o Fernando também falou. Muitos têm usado o termo onda conservadora e não é só nem nacional, é internacional. A questão de gênero, você encontra vídeos em francês, em inglês, o Papa recentemente falou sobre isso. Então, não é uma questão nacional, é uma questão contextual. É só você perceber como a Escola Sem Partido existe há 10 anos e chega no contexto que a gente está vendo, eles explodem enquanto projetos de lei e outros elementos. Fernando também falou sobre que ele se agudiza pelo que ele não diz explicitamente no projeto, e eu concordo, é por isso que eu faço um esforço de retomar o discurso dele nas redes sociais e no site. Porque no site, nas redes sociais, eles mostram o que eles não podem colocar no projeto de lei. E foi curiosíssimo, e agradecer aí, ó, elogio a minha calma no canal Futura, que uma das coisas que tirou o meu interlocutor do sério, o interlocutor que não olhou para mim em nenhum momento e perdeu o controle várias vezes, foi porque eu insisti em falar do site. E ele falava, não, a gente tem que discutir um projeto. Ele me entregou a folha e falou assim, é um projeto, não pode falar do... E aí você vê, a pessoa tem vergonha sobre o discurso do movimento que ele mesmo criou, né? E aí, no dia seguinte ao debate do canal Futura, se você entra no site da Escola Sem Partido agora, aparece um aviso de página inteira. Este é o site do movimento Escola Sem Partido, não do programa. Porque ele quer que a pessoa entre e fale, olha, não, isso aqui não é a lei, isso aqui é um movimento. Só que a gente não pode aceitar essa dissociação, é porque no discurso dele, nas redes sociais, na página, que a gente vê o que o fundamento do projeto e o que eles não podem dizer ali naquele projeto. O que mais? É algo que já foi dito, né? Então eu acho que é algo que nós temos que nos esforçar. Eu acho que se tem algo de positivo nessa disputa é isso. Acho que a gente tem que vencer esse projeto em todas as instâncias, ele não pode ser aprovado, eu acho que em lugar nenhum, em nenhuma instância. Mas ele coloca uma oportunidade, primeiro, de uma mobilização ampla. Eu acho que a Frente Nacional Escola Sem Mordaça é a concretização disso. É uma pauta que é muito mobilizadora e que coloca uma oportunidade, uma vez derrotado esse projeto, para que nós reafirmemos na opinião pública, não só entre nós, o que é educar para nós. Quais são os limites éticos da nossa profissão? Então é uma discussão que depois tem que ser feita conosco, porque para mim é algo que tira completamente a legitimidade desse projeto, é um projeto que versa no seu coração sobre ética profissional docente e não inclui a categoria na discussão em nenhum momento. Ao longo das audiências públicas, todos que aconteceram na Câmara dos Deputados, os professores não foram convidados, os representantes dos professores.
marginalização dos movimentos sociais e dos sindicatos. É, e aí, nesse, já também dando um aviso, dia 1º de setembro foi remarcada uma audiência que, para mim, estrategicamente, é central. Dia 1º de setembro acontece no Senado uma audiência pública para discutir o tema liberdade de expressão em sala de aula. E é interessante que não é do professor, é em sala de aula. E aí ontem o debate com os alunos do CEFET me fez ver que não é só do professor, é dos alunos também. E quem são os convidados para essa audiência? Miguel Najib, Luiz Felipe Condé, Demétrio Magnoli. Mas agora a mesa ficou mais equilibrada, eu fui chamado, o Helena Araújo, que coordena o Fórum Nacional de Educação, foi chamado, uma representante... Então, eu acho, mas esse é um momento que acho que não só pelo que vai acontecer no debate, na audiência, mas eu acho que é um dia simbólico de defesa da liberdade de expressão em sala de aula. Sobre a base, e eu peço perdão porque a minha fala, na verdade, foi uma fala sobre escola sem partido, mostrando os impactos na base. Eu acho que a base, por si só, mereceria uma hora de debate e não daríamos conta dela. Mas eu concordo com você que eles tentaram fixar um sentido de base. Quando você vê a linha do tempo que eles colocaram no site, ela parece que a base é inevitável. A base estava prevista na Constituição e depois em toda a legislação de lá para cá. E sendo que, na verdade, na Constituição não está dito base nacional comum curricular, está dito base nacional comum. E tem gente, inclusive, que interpreta que a própria LDB pode ser entendida como uma base. Ou a gente pode pensar em bases em outros moldes. Então, acho que o que cabe a nós não é nem combater a ideia de uma base nacional comum, porque ela pode ter um significado mais positivo, mas é criticar essa BNCC e a maneira como ela está estruturada. Eu acho que esse é um ponto interessante. Então, tentei aqui falar de tudo, não sei se dei conta, mas então agradecer de novo pela oportunidade, agradecer pelo convite, e foi um prazer. Obrigado.